Alweer. Hallo.
Ué, o Brice tá mutado? Mano, passando fio dental aqui, vendo o bagulho Kael! PC voando, velho. Deixa Eu eu abrir o avisei. webpick aqui. Eu E aí, avisei no meus anjos, eu tô TS, na eu avisei. tela? Eu tô na tela, eu avisei no TS, Alô? louco! Alô? Alô? Mano. Que cara louco! Gente, nós estamos ao vivo já, velho. Pra prestar a biruta. Petição pra cadeira rosa, X-T Racer. As meninas do chat imploram por uma cadeira rosa. Marcela já mandou, a Camila também já mandou. Já É vi duas verdade. moças querendo cadeira rosa, X-T É Racer. Vocês ficam verdade. ligeiros, hein? E não é só XD! mina. Não é só mina, não. Eu também queria, velho. Cadeira rosa é mó bonita, Nossa, pior cara. que eu curto muito cadeira rosa, velho. Eu acho muito bonito. Então, ó, X-T Racer. Fica ligeiro, tem gente querendo cadeira rosa, hein? Quer mesmo? Aí facilita pra mim, facilita pra você também, XD Racer. Entra dinheiro pra vocês. E entra felicidade pra mim, mano. Então é isso. Ô, perdão, cara. Não sei por quê, mas tava mutado. Eu tava lá no Discord, tava mutado. É, você tá mutado no TS, aí eu dei o um salve no TS e falei, tamo indo. Aí o Jair falou, bora. Aí eu entrei, você tava Eu tava buscando. passando fio dental sentado na cadeira, velho. Bora, bora então. Boa noite, Bora. rapaziada. Tamo de volta aqui mais uma vez, agora para o último jogo do dia. Última MD3, a última oitava de final que resta aqui nessa competição, beleza? Tamo aí online, mais uma vez, pode chamar toda a torcida. Só pra lembrar pra vocês, então, que quem já está nas quartas de final, né? Quem já está nas quartas de final aqui é ATC-TC Krakens da UFSC contra Unesp Bauru, Falcão Storm da UFABC contra UTFPR Pato Branco, UTFPR Campo Mourão, a UAS Devils contra UTFPR Curitiba, a Avalanche. E agora temos a UFSCar Fire, já classificada. E a última oitava de final que falta é que vocês vão assistir agora: UTFPR Toledo, a Raposa contra a Computação da Federal de Berlândia, Compufo. Certo? Certíssimo, Balsano. Promessa de jogão, só cachorro grande agora. Lobinho vai É. comer raposa, raposa vai comer lobinho. O que que será, gente? Vamos É, aí, lobo contra velho. raposa, hein? Porra, eu lembro. Cara, eu lembro da. A Compiúfa, acho que foi uma das primeiras a aparecer aqui, velho. Eu lembro que era Foi no muito primeiro embaçado. domingo. No Foi, primeiro no primeiro domingo de domingo. competição. Eu lembro, a Eita, galera rapaz. tinha um caule. Eu lembro que vocês tinham um caule da Atlética de vocês. Então, só manter aquela torcidona. E galera da UTF também, ó. Eu sou o TF, Balsano é o TF, cara. Sem clubismo aqui, tá bom? Mas, vamos torcer também, né, cara? É, a raposa que a gente não chegou a ver ainda aqui na live, tá? Ó, já vou te invitar que os caras já estão tudo no lobby aqui, só faixa preta. Mestre, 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 D1, D1, diamante 1, diamante 1, diamante 1, diamante 1, platina 4. Ah, tá, platina 4. É você. Diamante 1 ali, o Fritask também. Tá aí todo mundo no lobby já. A raposa a gente não chegou a ver ainda, né? Eles perderam nas oitavas de final pra Unimesh Foz. Foi aquele 2x0 que ninguém esperava e tudo mais. O cara caiu, o jungle, um mó rolê. E aí a gente acabou não vendo. E eu já destampei um melancia aqui. Você destampou? Véi, ó, eu confesso que assim, o meu tá destampado, tá? O meu já tá destampado, que eu tava comendo um negocinho, já vim acompanhado aqui de um coco bem gostoso, um açaí com coco excepcional, velho. Sério, ô, não é merchan, é conversa séria Opinião mesmo. sincera. Ó, papo retaço, velho. Quando eu vi o sabor de açaí com coco, falei, mano, isso aqui é meme, velho. Não é possível. Cara, tomei esse pau que eu achei melhor, velho. Muito bom, É mano. Muito muito bom. gostoso mesmo. É bom, velho. Assim, esse aí tava negociado. Nada, amor, tem mais três. Relaxou. Dá Relaxou. negociado, velho. Beleza. É o preferido da minha namorada, o preferido da Marcela ali dela. Ela fala, ô, deixa eu tomar esses, pá. É a pior, velho. Unzinho pra mim é bom, né? Raulzinho é bom, né, velho? Gente, então tamo aí. Logo menos teremos o TFPR Toledo, a Raposa contra a Lobo aí de Compiúfo, certo? Estamos online, já estamos aqui no lobby. Deixa eu ver o que a rapaziada tá falando. Beleza. E, gente, lembrando que a gente tem nossos patrocinadores oficiais aqui, beleza? O primeiro que a gente vai comentar é a Piratas.
Estão vendo aqui essa peita sensacional, minha e do Fabrício, certo? Estamos aí trajados de Certíssimo. piratas. Piratas faz produtos para a sua Atlética com a melhor qualidade disponível no mercado. Fazem de tudo, o portfólio dos caras é gigantesco, fazem camiseta, corta-vento, moletom, abadá, tudo, e com a melhor qualidade do mercado. É só escanear esse QR Code, ir lá fazer o seu orçamento com eles, e tá rolando promoção para Atléticas da Weblol. Acima de R$ 1.000 em compras, vocês levam de graça um bandeirão 2x3 lindo, maravilhoso, da Pirata, certo? Então a Pirata só fecha daça aí com a Certíssimo. gente. Também estamos no conforto dela, Xister Racer. Vocês viram que eu passei um adzinho anteriormente ali da Xister Racer? Porque eles estão fechados com a gente, eles têm as cadeiras gamer com o melhor custo-benefício do Brasil. As melhores cadeiras gamer do país são da Xister Racer, beleza? Mandaram essa aqui é o modelo Speed, certo? Cor preto com laranja, sensacional, cadeira muito confortável. Também tem o modelo da Viking, a Platinum, enfim. Cadeiras muito lindas. Também tem aquela linha, vocês viram o adzinho anteriormente ali da mesa com tampa ali, fibra de carbono, lugar para pôr copo, pendurar o fone, negócio lindo, maravilhoso. Também tem tapete. Só escanear o QR Code e ir lá garantir a sua cadeira com 10% de desconto, utilizando o cupom WEBOFF. Exatamente, velho. Vai lá, corre. É tão importante quanto qualquer outro setup qualquer outro componente do seu setup, beleza? Então vai lá, compra, garante a sua, velho. Você não vai se arrepender. Não vai virar um velho cadeirudo, tá bom? Você vai ficar todo É isso. arrumadinho. É filha, ó, top. É isso. Então aqui, ó. Xister Racer, as melhores cadeiras com o melhor custo-benefício do país, certo? Só garantir com o cupom UEBOFF, UEBOFF, você garante sua cadeira com 10% de desconto. Também tem aí, ó, eles da Red Bull. Estamos tomando o nosso Red Bullzinho, certo? A Red Bull lançou esses energéticos aí para a gente ter a energia necessária para fazer essa transição para vocês, dando asas para a gente voar por cima de Summoner Swift e trazer o melhor do League of Legends universitário para vocês, beleza? Lançaram todos os sabores, tem ali, ó, que tá aqui do lado até as caixinhas, tem o normal, o sugar free, o de melancia, o de açaí, o tropical e o de coco. Coco com açaí aí. Uma delícia, certo? A Red Bull aí, fechadaça com a gente, Red Bull te dá asas. Energizando os casters nessa maravilhosa Babylon. Quentíssimo, todos muito bons, cara. Agora sim eu dei pó da Go. Tava no meio do merchan que o cara falou: vou startar. Eu falei: calma, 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 calma. É que você mandou um vamos que vamos ali, e os caras acharam que podia startar, louco. Ah, tá, mandei, mandei. É, tem que tomar Red Bull, tá dormindo aí, rapaz. Não, eu só mandei o vamos que vamos no sentido vamos que vamos mesmo, tá Tipo, ligado? vamos que vamos, joguinho aí, pá. Não start, mas agora vamos que vamos real. Agora vamos que vamos real, porque tá começando os picks e bans da partida. Do lado esquerdo dessa tela é a galera de computação da Federal de Berlândia, Compufo, que vem de Multimedeiro, Setinha do Mal, Pouquinhas Ideia, McLane e Fritask. A galera da Raposa, UTFPR Toledo, vem de Piveta Mano, Mier, CNB Olha Creme, essa ideia. Buenos Dias e Dorivral. Já é retirado o Gragas aí por parte da equipe da UFO. MD3, MC Borginho. MD3, MD3. MD3. Best of 3. É banido agora o Bardo do Fritask, famoso aí, né? Já é retirado também o Gragas por parte de Comp. Vamos ver qual vai ser o próximo ban aí da galera da UFO, da Federal de Berlândia. Vem. Segundo Você os já foi finais aí, desejado. vem o ban no Echo. Vem o ban no Echo por parte de Comp. Tomei mais um golinho no meu Red Bull. Relaxe. Deixe É banido agora acontecer. o Thresh, hein? Mais um ban focado no Fritask, velho. Mais um ban em cima do suporte Diamante 1 da equipe de Comp. É retirado o Bardo, também retirado o Thresh. Os bans aí, alguns bans diferentes, esse ban, esse bardo aí, que não aparece muito, né? Mas é um target ban. Echo também não vem aparecendo nem como pick, nem como ban. Cartola também vem aparecendo aí como ban agora, Valsano. Focados os bans aí em cima da selva, né? Não É, sei se realmente esse Gragas,
Porque o Gragas tem aparecido muito na top lane, mas ele também, bem, originalmente, era jungler, né? E também existe um Gragas suporte, mas o Echo e o Karthus creio que foram focados aí no Mierre. Acho que é o Mierre o jungle deles, né? Eles devem estar na ordem certa. Aola, salve Costa! Rapo Rafa, Matheus Frighetti, ó, Matheus Frighetti soltou um foca mais aí pelos bans em cima do Fritask. Ih, baniram o 7, mas o Fritask joga G7 suporte, então pode ser 3 bans em cima dele, hein? Pode ser 3 bans em cima dele, porque o Fritask usou nessa stream, inclusive, o 7 suporte já. Então veio o ban no 7, muito focado os bans aí da Raposa em cima do suporte da equipe de computação, e eles garantem a Kai'Sa para as mãos do McLean. Kai'Sa é o first pick da equipe da Comp UFU. Isso, velho. Kai'Sazinha aí, que é o arroz feijão de pó, arroz feijão bem feitinho, e Varus, padrãozinho. Padrão. Da bot lane aí. Kai'Sa e Varus realmente são os top picks aí da Web League, não só da Web League, né? Varus vem aparecendo bastante depois desse nerf da Jinx. E vamos ver aí o que vem na sequência, se vai vir uma Luluzinha, uma Karma. A Karma vai bem, Karma que trabalha bem no poke junto com o Varus aí. Acaba sendo bem chata essa lane. E eu abri as bets aqui já, hein? Bet UFU, bet UTFPR, pra vocês apostarem aí. Show de bola. Certo? Varus, Karma, então, é fechada a bot lane da equipe da Raposa. Fortíssima aí, a gente viu bastante o Varus aqui já no dia de hoje, também no dia de ontem, né, vem aparecendo muito, só que vão garantir uma bot lane aí dos dois campeões mais utilizados atualmente nas suas respectivas posições, será? Fechando esse Nautilus? É fechado então o Nautilus para jogar contra Karma e Varus. A Kai'Sa é o atirador mais utilizado até atualmente, e o Nautilus é o suporte mais utilizado, tendo como base aí, óbvio, o MSI, né, que é o campeonato que acabou hoje. Uma vitória da Royal Never Give Up. Ganharam de 3-2 dando 1. E aqui, ó. O Nautilus foi usado 45 vezes. O segundo suporte mais utilizado aí é a Leona com 35. Então, disparado. E nos suportes, assim, o segundo mais utilizado é a Tristana com 33. Aí tem o Varus com 14. E tem uma Kai'Sa com 66 picks. Então, foi incontestavelmente o atirador mais utilizado do MSI aí, a Kai'Sa, é bem forte. O Varus pulou pra 14, mas começou a aparecer mais nos últimos dias aí. Então, realmente, se for pegar o gráfico de escolha dele, nos últimos dias deu um boom aí, porque o Varus tá aparecendo realmente bastante. Fecham num Rumble pra selva a equipe de Comp. A galera da Raposa responde com Nidalee. Novidade no canal, hein, Fabrício? Novidade no canal, né, da Lizinha aí, que quando aparece, o cara realmente sabe o que tá acontecendo. Bana Tristana, cara, apesar de ter locado aí, ficou com bastante medo de encarar essa Tristana no mid ou no top. Fique bem flexível aí. Um ban aí um pouco diferente aí, depois da Comp UFU ter picado o seu ADC, né? Sim. Realmente o mid laner aí, pelo jeito, não gosta de jogar contra essa Tristana, velho. É, a Nidalee, que ela não apareceu, ela é novidade aqui na web, né? Na web ela não é tão utilizada, mas no MSI, tirando os três junglers sem contestação nenhuma, né? Que é o Udyr, Rumble e Morgana, foram os três mais utilizados disparado, e também aqui é o que mais aparece, ela já vem na sequência, com 10 escolhas, juntamente com o Volibear aí na selva. A Nidalee apareceu bastante lá no MSI também. Vamos ver como vai ser executada aí pela equipe da Raposa, cara. Banido agora o Lucian. Creio que essa Tristana foi banido aí pro mid mesmo, que ele já vem num ban na sequência no Lucian, né? Que pode ser uma escolha pro mid. E vem o ban no Lee Sin, que tá gigantesco nesse patch atual, podendo atuar na selva, podendo atuar no topo, podendo atuar até no mid, talvez. Dependendo da composição, dá pra usar ele no mid, mas no top ele tá realmente bem forte. Rasga todo mundo lá na top lane. Apareceu 20 vezes aí no MSI. Um win rate altíssimo. E tá aí. Lee Sin banido. Buenos Dias agora vai picar Zoe. Zoe na mid lane da Raposa. As doisinhas com as suas bolas aí que machucam bastante, né? A gente conhece aí campeões com bolas aí que machucam bem. A Zoe é uma deles. Certeza, Zoe. Mais um pique aí bem do meta da equipe da Raposa. Zoe apareceu muito junto com a Orianna, junto com o Victor, junto com o Sylas aí. Então aparece uma Zoe para a mid lane da Raposa. A resposta pode ser um Vel'Koz aí. Já fechou Camille para top lane. Para a rota do topo,
O time de comp teve que escolher as cegas, né? Tem que fazer o famoso blind, porque não sabe o que vem contra. Optaram por escolher uma Camille. Vamos ver o que vem aí agora para a mid lane da equipe de comp. E é um Galio para jogar contra essa Zoe. Galio na mid lane da equipe de comp. Pode escolher agora a raposa. Qual vai ser o top laner que vai enfrentar essa Camille? Já sabem qual é o top inimigo. Agora podem escolher um counter pick. Passou Renekton, hein? Passou Passou Renekton Renekton. aí é um ótimo pick, cara. É, Pois acho é. que tem que fazer. É, batata. Nós, né, Val? Cê é Aqui, viu? nós, né, pô? Tá nada, pelo amor de Os Deus. casters Pelo amor sabem de do meta. Deus. Vocês não podem taxar a gente, entendeu? Vocês não A podem gente taxar a tá gente porque a gente ligado. mata aqui. Matamos com poção. É, ele é Renekton batata. na top lane para a equipe da raposa. Equipe Cara. Folk? Nossa, Zoe, Nidalee, Exa Varus. exatamente, cara. Tipo, a comp da UFO, na minha opinião, tá muito, mas muito melhor, cara. Porque, tipo assim, a intenção do time da Raposa vai ser ficar trabalhando com esses poucos, velho. Só que, cara, só o fato de ter a Camille e o Galio ali já acaba com o BO, velho. Eles já conseguem startar de maneira mó fácil, cara. Rumble também consegue startar com a sua ult. O Nautilus em si consegue startar com a sua âncora e com a sua ult. Então, mano. Se a comp e o UFO mandar certinho aí, a TF, o 5v5, bem possivelmente que vai ser da comp e UFO. Agora, lógico, velho, tem esses poucos aí que podem ser muito chato da equipe da UTFPS. Consegue utilizar bem aí. Se conseguir utilizar bem, vai punir bastante, mano. Mas a comp e UFO tem tudo para counterar esses pokezinhos aí, porque tem uma ótima inicialização a galera da comp e UFO. É, esse combo de Camille e Galio apareceu na série anterior, né? A gente viu um Camille e Galio por parte da enraizada, acabou não funcionando tanto, mas a gente sabe que é um combo muito forte. Na série passada não funcionou, vamos ver aqui como vai ser executado pelo McLane e pelo Multi Medeiros. É realmente uma comp de engage muito forte, a entrada de Camille e Galio juntamente com o Nautilus é gigantesca. Eles conseguem travar, né? O Nautilus deixa parado, o Galio também tem taunt, o Nautilus stun, a Camille consegue segurar com a ult, tem um leve stun também. E ele segurando cai aquele equalizador do Rumble, que a gente já viu aqui na live o quanto esse boneco dá dano, né? O Rumble tá rasgando todo mundo. E aí consegue cair esse equalizador, consegue causar bastante dano. Então eu vejo realmente uma luta aí muito melhor de comp. Só que por outro lado, o time da Raposa é aquela composição de poke, realmente se ver uma entrada muito forte da equipe de comp, fica muito complicado pra Zoe, Nidalee e Varus, que são bonecos um pouco mais vulneráveis, né? Só que aí tem o Renekton, que é um strong side aí, que acaba sendo bem forte. Tem todo o peel da Karma. Pode tentar bater num kiteback, depois virar, vir no poke e tal. Tem que ver como vai ser executado realmente essa composição aí da raposa. Exatamente aí, velho. Nós estamos por dentro de tudo que tá rolando aí, ó. Na íntegra pra vocês essa análise. E, cara, realmente pra mais jogão aí, vamos ver. Tomara que não aconteça nada, né, gente? Que último jogo é sinônimo de pausa, é sinônimo de não sei o quê, de não sei o quê. Hoje vai dar tudo certo, cara. Hoje vai dar tudo certo. Eu Não confio, quero cara. zicar. Eu confio. Eu confio, eu confio. Galera tá com o PC em dia aí, internet em dia, né? Vamos confiar. A Sim. UTF, a raposa é de onde? De Toledo? Toledo. Toledo. Pode Toledo. crer, pode crer. É a quarta UTFPR que briga por uma vaga nas quartas. Todas as outras venceram, né? A UTFPR de Campo Mourão venceu as suas oitavas, a UTFPR de Curitiba venceu as suas oitavas. Elas vão se enfrentar nas quartas, inclusive. Uma das quartas de final do Nacional é entre duas UTFPRs aí, Campo Mourão e Curitiba. E a UTFPR, agora 5 horas da tarde, a de Pato Branco, venceu também as suas oitavas, vai enfrentar a Falcao Storm. E agora a UTFPR Toledo luta para ser a quarta UTFPR a chegar nas quartas de final. Tem pelo caminho aí Computação UFO, que também quer muito essa vaga, também vem com uma composição gigante, também quer classificar. E quem passar aqui pega UFSCar Fire nas quartas de final. Show de bola, então a galera aí da UTF, nós da UTF, né, cara? A gente tá em todos os lugares, né, velho? Realmente, a UTF aí tá com uma pool vasta de campos aí. E quatro deles foram aí. Não, três, né? Quatro não, sem spoiler. Três por enquanto, pode ser o Por quarto enquanto, isso. da raposa, depende aí do gameplay.
É, lembrando mais uma vez, eu lembro da CompuUF, filho, foi a primeira semana de campeonato e eu lembro dos caras. E só pode ser por duas coisas: ou os caras eram muito bons, ou era muito ruim. Só que os caras estão aqui, então acredito eu que tenha sido muito bom. E eu tenho Sim, eles certeza são que bons foi. mesmo. Eu lembro. Eles Eu tinham os lembro que caulinzinhos. eles eram bons. Eles eram bons. E inclusive o Setinha do Mal utilizava bastante a Kai'Sa e sempre jogava muito bem. Agora ele traz essa Kai'Sa aí. Tinha a Kai'Sa de comp e tal. Ó, a Marcela falando do Karma. Todos os jogos do dia, 2-0, o último 2-1, 1 hora cada jogo com pause. É Caraca, pior que verdade. é real. É o Karma, Isso. mas. Ah, mas Tamo estamos aí. de Red Bull, né, filho? Aí é É, faça tranquilo pro. chuva, faça De... chuva, faça sol, nós vamos estar aqui, vamos trazer o melhor do League of Legends para você. O jogo tá na tela. Best pra vocês, bebês. O galho vem aqui, você vem aqui, você vem aqui. Aqui tá certinho. Bora de começar? Só pode 200 Bora pontos de para cima? Não, começar. só pode até 200 contos, ô Vini. Não, é de 10 a 200, Vini, não. Bora De começar 10 a então? 200, irmão. Bora. Dale que dale. Brasil! Começou a primeira partida dessa MD3 entre Computação da Federal de Berlândia, Compufo, e UTFPR de Toledo, a Raposa. O time do lado esquerdo da sua tela, o time do lado azul, é o time de Comp, que vem de McLane, Pouquinhas Ideia, Multi Medeiros, Setinha do Mal e Fritask. Quanto o time do lado direito da sua tela, o time do lado vermelho, é a galera da Raposa da UTFPR de Toledo, que vem de Piveta Mano, Mierre, Creme, Buenos Dias e Dorival. Esses são os 10 jogadores que vão jogar essa primeira partida. MD3 valendo vaga nas quartas de final da etapa nacional da WebLOL, campeonato de League of Legends, desenvolvido pela maior e melhor liga de esportes universitária do Brasil, a Web League. Tudo isso é um oferecimento da Piratas, da XT Racer e da Red Bull. Vamos nessa aqui, vai ter jogo, né, Fabricião? Bora que bora, mano. Último jogo aí desse domingão, último jogo desse final de semana, valendo vaga, MD3. Façam suas apostas, façam sua torcida, faça sua fezinha, vai começar o show, molecada. Vai começar o show, já vem o Creme limpando a onda de Minions, empurrando aí, botando a pressão pra cima do Multi Medeiros. É isso aí, mas aí, perdeu tudo os farm, primeira do dia, Cremão. Se vê primeira do dia aí, velho. Estamos aí, o Rumble opta aí, um pouquinho as ideias por começar na parte de cima no mapa, opta por começar pelo seu buff azul, né? Enquanto a Nidalee começa no seu buff vermelho, já faz também o Gromp, estão em sites opostos aí, os dois caçadores. Já pega level Machucando aí. 2 antes, a equipe de Comp, o Fritas que foi se posicionando à frente da rota, podia tentar ali uma âncora. Esse level 2 antes é realmente bem forte, olha o Fritas que vai tomar um pouco de dano aqui do Dorival. De cachorro. É o lobo contra a raposa, o Xugão. É o Linha de lobo contra a cachorro. raposa. Piveta Mano vem agora, consegue o atordoamento pra cima do McLane. McLane que veio sem flash, hein? Toma a bolha do soninho agora. Manda um Multimedes. salve pra galera que tá assistindo essa última partida. Galera da Salve. oficina Simas Turbo. Salve pra galera da oficina Simas Turbo, tamo junto. Salve, De no... Simas. Tia Dei de Salve. costas também. Obrigado aí pela moral sempre, tia. Tamo junto. O McLane que opta por vir sem flash, né? Tá de incendiário e também de teleporte. Então, se às vezes levar um gank e o E dele tiver em tempo de recarga, ele tiver em cooldown, vai dar problema. Vai dar problema. Vai dar Passa pepino, velho. uma estrela do Creme. Ó, tomou a bolha do soninho agora o Multi Medeiros. Vai recuando, leva um pouco de dano agora do Creme. Lembrando, a bolha do soninho, além de adormecer o campeão inimigo. Olha agora o MR passando, cortando o giro aqui no mid. Roubou aquela XPzinha humilde e já passou pra parte de baixo do mapa. Vai se encontrar com o Rumble, que veio e garantiu ali o seu aronguejo da parte de baixo. Cada um pegou um aronguejo. A Nidalee do MR pegou o aronguejo de cima.
O Rumble do Pouquinhas Ideia pegou de baixo. Até agora, nenhuma movimentação agressiva, nenhuma chance de eliminação. 4 minutos de partida, seguimos com 0x0 no placar, né, Fabricião? Seguimos com 0x0 no placar aí por enquanto. Já tem o recaldo da Nidali, tem o recaldo do Rumblezinho também. Por enquanto, bem estudadinho, é o Pose. O Ger falou que tá liberado, hein? O Pose falou que o Ger tá liberado. O Pose falou que o Ger tá liberado? É, ao contrário, né, gente? Perdão. Cadê o caule do Ger? Cadê o caule do Ger? Cadê o EZ? O Pose pode? Liberado, então, guys. Check! Que isso? Chuva de Pose! Olha o Ger. Caule do Ger? Caule do Ger não pode, guys. Proibido aí pro horário. Horário comercial ainda, velho. Não, desculpa. Não, o cara falou que vai soltar os órgãos genitais do Pose. Não pode esse, tá, irmão? Esse vai tomar ban. Esse aí não pode, tá? Foi avisado previamente, se você mandar, você vai tomar ban. É verdade, mano, é verdade. Chegamos na marca dos 5 minutos de partida, logo o primeiro dragão já surgiu, é um dragão da montanha, já está vivo e agora a setinha do mal vindo pra cima, tá caindo teleporte nas costas, vai chegar o galho pra luta, já gasta o flash Benuzias, tá saindo, chega agora o multimedeiros, canaliza o seu provocar, não consegue provocar ninguém, porque o Dorival também gasta o seu flash, agora vem o Piveta Mano trocando ali com o McLane. Não rola mais nada, foi flash do Dorival, foi flash do Buenos Dias, chegou no teleporte o multimedeiros. O cara tava falando Dorival, saiu até um fresh, né, cara? É muito R, velho. Dorival. Falando fresh aí, velho. Provocar, cara. Aí saiu fresh, velho. Vai dar problema, minha cabeça, hein? Bugou. Vai dar problema. Opa, agora é muito punido por 15 ideias, leva bastante dano, o dragão segue sendo feito e tá caindo o teleporte. Tá caindo o teleporte, vai chegar o Renekton pra brincadeira também, o Freetest tá levando bastante dano, vai recuando como pode. Bate em retirada a equipe de comp. Olha a flecha do Buenos Dias. Quase consegue abater no Pouquinhas Ideia. E no final das contas, o primeiro dragão da partida. Dragão da montanha fica para a equipe da raposa. É, chegou caindo ali um TP dentro da trap da Nidali ali. Já chegou assustando. Um bom TP para garantir esse primeiro drag aí para a equipe da raposa, né? Bom, vamos ver aí o que vai rolar. Princípio aí, garante esse primeiro drag, importantíssimo dragão. É, montanha é... Da hora. O próximo vai ser das nuvens, então teremos uma alma aí ou infernal ou do oceano. Duas almas fortíssimas aí, né, velho? É, duas almas que vem quente. Ô, Gê, mas aqui que é que, tipo, quando começa a luta, eu fico vidrado no jogo e eu vou falando as coisas no automático, tá ligado? Eu ligo o modo avião na cabeça ali e só vou falando o que eu vou vendo. E aí foi muito R e minha língua travou, velho. Era o Dorival, né? Provocar, não sei o que, saiu fresh, velho. Não teve que fazer, não. Eu achei que ia sair despercebida, galera. Já chega taxando, velho. Vai dar reclamação, guys. É, vai dar problema. Vai dar problema. Pior que na hora eu percebi que tinha falado errado, eu comecei a meio dar uma risada, daí eu já perdi o time. Ixi. Engraçado pro entretenimento? Ah, então fechou. Mas perdão, gente, é a última partida do dia. Combinado. Domingo, 9 horas da noite, já teve todo dia de ontem, todo dia de hoje. Mas a cabeça começa a dar uma travada. Piveta Mano agora vem, consegue atordoar em cima do McLane, já consegue recuar com o Fatiar também, com o Picar. Vai pra cima com o Fatiar, dá bastante dano, olha agora o Mierre chega, consegue acertar a sua lança, o Fritar está levando bastante dano, mas teve que recuar ali o Mierre, senão poderia ser eliminado. A lança dele passa em branco, mas é First Blood para a equipe da Raposa, fica com o Varus, chegou agora um pouquinho as ideias, chega fatiando, chegou também o McLane com o teleporte, já é double kill do Varus, porque ele conseguiu abater a Kai'Sa e ser eliminado, gasta o Flash, o Creme consegue sair vivo, chegou no teleporte o McLane, garantiu uma eliminação em cima do Venus Dias, mas antes dele cair, ele ainda levou a Kai'Sa junto com ele, garantiu duas eliminações, o Varus, 2-1 para ele, no final das contas 3-2, o First Blood ficou para o Varus, mas no overall foi uma kill a mais para a equipe de comp, Fabrício.
É, então, a Kai'Sa virou ali, achou que ia dar pé, o setinha do mal se deu mal na mão do Buenos Dias. Buenos Dias é buenas noites ali pro menino e dá-lhe na flechada, velho. Que flechada machucante. É louco. É, começou bom, né, para a equipe da Raposa. Garantiu o First Blood, o Buenos Dias e tal. Só que aí chegou o TP do McLean nas costas. Olha, agora o Flitaz posicionado. Vem a Âncora, acaba acertando o Dorival. Ele leva bastante dano. Tá com o Incendiar ticando também. Vem o ultimate da Kai'Sa justamente com o seu Q. O auto-ataque não vai ser o suficiente para eliminar. O Incendiar ticou até o final, mas não eliminou o Dorival. Tá vivão e vivendo a menina Karma. Vem agora o Dorival devolvendo um pouco de dano para cima do Fritas, que ele vai batendo em retirada. No detalhe, agora a gente viu uma lança do MR passando em branco ali para cima do McLean. Pouquinhas ideias que chegou muito bem na briga lá no bot, né? Chegou passando fogo para cima do Varus. Entrou também o McLean, chegou com a ultimate, o Multi Medeiros. Então, a resposta de Compufo foi bem boa, cara. Véi. O Comp vem forte ali. O Fritesque ali puxou errado. Já foi punido esse poke da bot lane. Tá maldoso, hein, velho. Tá maldoso. Tá maldoso. O Piveta, mano, agora atordou o McLean. Vem pra cima. Vamos ver se vai continuar a briga. Ele só recua com o Picari e fica de boas. Não teve mais briga e tá uma movimentação ali no Arauto do Vale. Quem tá por ali é o Pouquinhas Ideia e o Multi Medeiros. Vai descer agora ali o Renekton. Vai descobrir o que tá acontecendo, mas não vai ter contestação. É Arauto do Vale para a equipe de Comp. Fica nas mãos do Pouquinhas Ideia, nas mãos do Rumble, né, Fabrício? É, então, velho, a galera foi lá, o Renekton tinha pressão, só que a CompuUF conseguiu responder muito bem, mesmo com essa pressão do top aí, foi lá, garantiu esse arauto, bem executado pela CompuUF. Já passamos da marca dos 10 minutos, estamos em 11 minutos de partida. 3-2 ainda no placar, MR agora invadindo o Pouquinhas Ideia. Ele vai batendo em retirada, mas entra o Multi Medeiros, consegue provocar o Dorival. Ele leva bastante dano, vai cair o equalizador do Rumble. Dorival tem que recuar como pode. Agora no detalhe, Piveta Mano, que já utiliza o Dominus, vem pra cima do McLean, utiliza do seu E, consegue atravessar a parede, sai sem maiores problemas ali. E o próximo dragão da partida tá vivo e já tá sendo feito pela Raposa. Dragão das Nuvens está vivo, já está sendo feito ali pela galera da UTFPR de Toledo e tá garantido o Dragão das Nuvens para o UTF Toledo. Piveta agora vem para cima do McLean, causa um pouco de dano e a alma será do oceano, né, Fabricião? Nossa, cara, parece que eu tô vivendo num loop infinito nesse top, cara. Toda vez que a tela vai pro top é exatamente a mesma jogada, velho. Fatiar isso, Verdade. Gibe! Caramba, velho, que cara chato de Renekton, velho. Já chega, pokei e vaza fora toda hora. O loop infinito aí, mesmo assim, garantindo 000 aí, garantindo uma pessoazinha no top que não foi suficiente para parar o arauto da CompuUF. Opa, MR agora sendo Ixi, rapaz. derretido pelo Pouquinhas Ideia e é eliminado! Solado o MR no duelo de caçadores, deu Pouquinhas Ideia. Creme agora vai saindo, mas é provocado e levantado pelo Monte Medeiros. Já toma também a âncora aqui do Fritesque, vai vir o W da Kai'Sa. Ele vai levando bastante dano, recuando como pode. O Monte Medeiros tá aqui, gasta o flash, mas nossa! Caiu o equalizador do Pouquinhas Ideia e garante o abate. O Dorival agora tá por aqui, teve que gastar seu flash também para sair. Quase consegue sair vivo o Creme. Tinha acertado a bolha do soninho ali no Multi Medeiros, estava batendo em retirada, estava quase saindo, mas aí caiu um equalizador do Rumble e não teve como. É mais um abate para Compufo. Detalhe pro Pouquinhas Ideia que encontrou com o MR ali na selva, ligou o lança-chamas e torrou Não, essa Nidalisa. tinha lobo naquele mato, velho. Tinha lobaço ali naquele mato. A raposa assustou um pouco ali quando entrou no mato. Entrou pulandinho, achando que tava toda fofa ali. Tomou-lhe logo um fogo na cara, velho. O cara deletou a jungle inimiga. Arauto do Vale MR. foi utilizado na rota do meio. Deu a cabeçada, quase derrubou, deixou ela ali com duas barricadas ainda. Barricadas essas que vão terminar em 30 segundos. Muito por isso que o Arauto já foi utilizado, né? Tinha que resetar ali o Pouquinhas Ideia, então ele já jogou o Arauto para poder resetar, voltar, já ir para sua jungle e não ficar com esse negócio desse Arauto ali. E aproveitar para garantir umas barricadas, né?
Realmente um Arauto solto mais cedo aí que o normal. Garantiu essa grana aí. Já consegue pegar uma certa vantagem, velho. Agora a Compiúfo tem que aproveitar essa vantagem aí pra tentar brigar no próximo drag, né? Porque já tá dois drags a zero aí pra equipe da UTFPR. Realmente, o próximo dragão nasce em 2 minutos e 20 segundos. Pode ser o ponto de alma aí da equipe da UTF. Então, galera de comp vai ter que lutar por esses próximos objetivos, porque é bem complicado ali na casa dos 16 minutos que vai ser. Um time já garantiu o ponto de alma, né? Já ficar no soul point, que a gente chama. Ficar ali nos 16, 17 minutos já com soul point complica bastante. Tem que lutar por todos os outros dragões. Às vezes você tá um pouco atrás da partida. Enfim, olha o Buenos Dias, pode ser pego, hein? Já vem o Fritas, começando a cura, pega no Minion. Ele já gasta seu flash, mas tem o ultimate do Varus indo. Do Varus, não, do Nautilus indo. Agora tem a volta do Dorival e também do Buenos Dias. A flecha acaba passando. Fritas tá com pouquíssima vida, mas você tira do mal, se posiciona um pouco à frente. Vai passar mais uma flecha, pune bastante o Buenos Dias, mas não sai mais nenhum abate. Tá por aqui um pouquinho as ideias. Pode tentar alguma coisa em cima dessa bot lane. Da raposa, olha, setinha do mal e Fritas que estão pra maldade aqui, hein? Então, cheirinho de sexo ali, hein, Estão guys? pra maldade, tá vindo muito à frente. Passa a flecha já, caiu o equalizador do pouquinho de ideia. Teve que caçar o curar. São dois teleportes, três teleportes chegando na rota inferior. Nossa. Três teleportes, chega o Piveta, chega o Creme, chega o McLean pra luta. McLean já entra, é atordoado. Piveta, mano, entra no meio de todo mundo. Vai cair agora o ultimate do Galho. Vai chegar pra briga, levanta três jogadores do multimedeiros. Chegou agora o MR, mas olha o pouquinho de ideia, o dano que ele dá. Já teve que recuar o Piveta, mano. Vem agora todo o dano do Creme, a lança ali do Mier acaba não conectando. Passa a flecha do Varus, também não mata. Vem a lança, mas não pega. E bate em retirada a equipe de comp, todo mundo com pouquíssima vida. E vão conquistar, será essa torre? O Fritas que ainda tá por aqui, o Pouquinhas ideia também. Vem a lança, não conecta. Olha o Creme! Se posiciona muito à frente, enquanto tem sido enraizado e provocado. O Mier tá levando bastante dano, vai ser abatido. Quem fica com eliminação é a Kai'Sa do Cetinha do Mal. Foi muito à frente o Mier. Se posicionou muito à frente e foi punido. Um time contra a Nautilus, contra a Galho, que tem muito controle de grupo. Tem provocar. Olha o ultimate agora do Varus. Acaba não pegando. E o multimedeiro estava vindo, mas vai sair agora com a velocidade de movimento. O W pegou da Kai'Sa, mas é isso. O Mier se posicionou muito à frente, cara. Jogando contra Galho, contra Nautilus é complicado, né, Fabricião? Ah, acaba sendo um pouco complicado, cara. Mas nessa TF a gente já conseguiu ver a força de ambos os times, velho. A gente Sim. conseguiu ver a entrada da Comp UFO muito forte. Só que aí a hora que esfria a TF, começa a reiniciar a TF, a galera da Comp UFO tem que ter alguma atitude. Porque se não, vai começar a tomar pouco, vai começar a perder, velho. Então realmente foi tipo, o espelho do que vai ser o jogo, vai ser isso, cara. Vai ser o start da Comp UFO. A galera da UTFPR vai tentar dar uma esfriada na fight e tentar pokear eles, velho. Porque vai ser complicado de jogar aí contra essa comp aí que vem com Galho e Camille. Eles entram muito bem, entram muito forte. A sorte da galera da UTFPR é que a Camille morreu cedinho ali, morreu na praia, né, com o TP. Sim. Nasceu o próximo dragão na partida e acabou ficando para a equipe de comp. Dragão do Oceano conquistado por Compufo. Enquanto isso, o Renekton sozinho, o Piveta Mano lá na rota do topo, garantiu a primeira torre da partida. First Brick para a equipe da Raposa. Ficou ali nas mãos do Piveta Mano esse ouro adicional, hein? Na mão do Piveta aí. Vem forte. Primeira torre. Ó, vou analisar aqui as torres. Já tem uma pressãozinha ali na top lane. Começa a ter um decorado. Cai mais tem uma, esse arauto vivo, né? Quem pegou o primeiro arauto foi a equipe de comp, mas quem conquista as duas primeiras torres da partida é a Raposa. Leva a T1 do top, leva a T1 também do bot. O arauto tá vivo, pode ser o próximo objetivo a ser conquistado por uma das duas equipes. Já tá por ali o Piveta Mano, você vê, buscando a visão, retirando sentinelas aí da moita. MR também tá por aqui, juntamente com o Creme. Mais uma pink é utilizada nesse mato. Vamos ver, movimentação, Buenos Dias. Olha o Flash Âncora, acaba pegando no Dorival. Tem ultimate, levanta dois jogadores. Entrou agora a setinha do mal. É provocado o Buenos Dias e é dizimada a bot lane da equipe da Raposa. Duas eliminações para o Galho do Multimedeiros. Duas eliminações para a Comp UFO. 3/0/4 para esse Galho que já está com 10 stacks no seu Lacre Sombrio.
Já tem também o devaneio de Churelia, consegue ganhar muita velocidade de movimento e esse Arauto é iniciado pela equipe de Comp. Setinha do Mal acaba levando bastante dano ali do Creme. O Arauto segue sendo feito, vai chegar agora o Setinha do Mal e também o Fritask. Arauto vai ser pego sem maiores problemas pela equipe de Comp. E tá confirmado, Arauto do Vale, o segundo Arauto da partida, é o segundo de Compufo. É, o Fritask não tá deixando mole não. Vem com essa âncora aí, dá-lhe o flash, tome a âncora aí. Caiu na âncora do Fritask, irmão. Caiu. Mas essa âncora, não era pro Dorival, velho. Essa âncora era pro Buenos Dias do Dorival Meribrin, velho. Coitado. Ah, filho. É, bobeou, ele toma. O cara viu o Dorival passando ali. Ele não chegou a ver. Ele viu o Buenos Dias, perdão. Ah, sim, Buenos Dias estava fora da bush. Aí ele flechou e tacou a âncora pra acertar. Mas daí já pegou a coisa, bem no fim foi os dois, né? Já era. É, uma belo flash também do Galho. Conseguiu tauntar os dois ali. Bem jogado pelo Multimedeiros também, fazendo um belo trabalho. Bem jogado pelo Multimedeiros mesmo. Tá jogando liso aí a equipe. Ó, agora o Dorival abrindo seu W, tentando enraizar ali um pouquinho de ideia. Ele consegue, vem a lança do MR, dá bastante dano, vai cair o ultimate do Galho, vai entrar, levanta o Dorival, ele já toma âncora, é enraizado, mas tem o Piveta Mano por aqui, tá no meio de vários jogadores e vai ser abatido o Fritask. Enquanto isso, caiu o MR, foi longe demais pra tentar bater um pouquinho de ideia e acabou mais uma vez sendo eliminado. Tá 0/4, todo momento ele vai, tenta o engage, vai longe demais e acaba sendo abatido aí o MR, velho. Mais uma vez o cara vai lá longeão pra tentar matar alguém e morre. Então, os caras estão emocionando um pouco. Nossa. Ó, o Multimedeiros agora consegue o provocado. Levanta também o Creme. Chega o Setinha do Mal. E também um pouquinho as ideias. Já é Killing Spree do Setinha do Mal. O Creme fica por ali no... Acaba tomando um taunt e é eliminado. Piveta Mano agora vindo pra cima. Já consegue aturar pra cima do McLean. Ele vem agora pra cima mais uma vez. Entrou Setinha do Mal com o ultimate. O McLean já gasta sua ult pra segurar o Renekton dentro da jaula. E ele é abatido. Esse jacaré virou bolsa. É mais uma eliminação para a equipe de Comp. O Arauto é utilizado na rota do meio. Já dá cabeçada. Cai a primeira torre do mid aí da equipe da raposa, olha a lança em cima do Setinha do Mal, ele leva bastante dano, mas consegue recuar, não vai ser abatido. Vem mais uma lança, essa dessa vez não conecta. Tá 3-2 em torres, já caiu toda a linha de T1 de Compufo. Eles perderam a T1 do top, do mid e também do bot, mas agora com esse Arauto levam a T1 do mid. O Arauto deu a cabeçada também na T2. T2 do mid aí da raposa tá bem machucada. Ah, velho, mais uma vez eu não entendi que play foi essa do nosso grande cremoso aí, o nosso creme. O cara simplesmente foi dar um face check sozinho lá e dane-se. Ele queria ser uma ward ali pra equipe da UTF-PR, mas não deu muito certo não, velho. O Galho já tava esperto ali, tauntou ele, garantiu mais uma kill fácil. Velho, quanto mais a galera de Comp ficar forte, mais difícil fica pra galera da UTF-PR encaixar de novo esse jogo. Ixi, rapaz. Ih, o Creme pode ser pego, já puxa o provocar, mas cai na bolha do soninho Multimedeiros. O Creme consegue sair. Entra um pouco de dano agora em cima do McLean. Ele toma a lança da Nidali, mas agora o Creme causando um pouco de dano, um pouquinho de ideia. Tá por aqui, esse é o potencial da Zoe. É bater pela parede, acerta a bolha do soninho aqui no Fritask. Ele vai ser um pouco punido, vem a lança, também leva muito dano. Esse é o potencial da Comp da Raposa. Creme pela parede, causando bastante dano. As lanças do MR punindo bastante. Próximo dragão tá vivo e tá sendo feito pela equipe da Raposa. Mas sem teleporte caindo na rota do meio. Vai chegar por ali a Camille. O McLean tá chegando pra essa luta. Tá no flanco, tá do outro lado, tá vindo na contramão. Já cai o equalizador do Rumble. Dorival e Buenos Dias levam muito dano. E na contramão chega o McLean. Vai vir pra cima do Buenos Dias, vem a âncora do Fritask, já o ultimate dele, levanta a Karma, entra o Setinha do Mal, cai também o ultimate do Multimedeiros, tenta sair como pode o Dorival com seu flash, sai com pouquíssima vida, o dragão segue sendo feito e vai ficar com a equipe de Comp. 13-3 no placar e 2-2 em dragões, é mais um dragão para a galera da Federal de Uberlândia, Fabrício. É, então, velho, fica cada vez mais complicado pra galera da UTF-PR jogar. Porque cada vez mais vai ficando mais fácil, vai ficando mais... Tem mais liberdade de startar essa fight do jeito que quer a Comp UFO. É exatamente isso que eles querem, né? Lá no draft a gente já avisou que essa Comp da UTF-PR era visando poke. E a resposta da Comp UFO veio muito
forte, velho. E eles conseguem realmente vir com uma proposta aí de engage. Conseguem dar engage ainda mais forte desse jeito. Eles estão com o jogo na mão aí, velho. Dá um jeito nessa Khan. Quem controla a Khan é o jogo, rapaziada. Eu não consigo fazer muita coisa, não. É a câmera dirigida do próprio game. Não tem o que fazer. Eu tirei um pouco o zoom aqui pra gente conseguir ver um pouco mais, ó. Das lutas, mas... Tô ficando tonto. Né? Tá atacando a labirintite do rapaz aí. Estamos aí com 13-3 no placar. Olha agora o Fritas que tava se movimentando aqui. Achei que ia tentar algum engage. Já puxa a flecha, o Varus. Vai passar, causar um pouco de dano pro Kiz ideia. Opa, veio uma... Olha o flash agora do Multimedeiros. Consegue provocar o Buenos Dias. Toma a âncora. Já cai também o equalizador. Entrada do Multimedeiros. O Kiz ideia consegue fritar o Buenos Dias. Passa o lança-chamas e consegue o abate. Foi torrado o menino Varus. É mais uma eliminação pra equipe de comp. Fritask agora se posicionando um pouco à frente, acaba levando uma lança, leva um pouco de dano do Mier. Único, olha o McLean agora entrando, Dorivral vai levar bastante dano, é killing, Spirit McLean, que utiliza do ultimate, não leva a bolha do soninho e ainda garante o abate em cima do Dorivral. Muito bem jogado pelo McLean, já chega pra mais uma briga garantindo uma eliminação. É, mais um bom start aí, nossa. Opa, âncora agora do Fritas, que entra todo mundo! Chega o setinho do Malco Ultimate, entra o McLean com o seu E e é eliminado, derretido o Mier mais uma vez, levando o pick-off. Pego fora de posição, o caçador da equipe da Raposa. Brecha essa que o time de Gomp vem e garante o Barão Nashor. É Barão para a equipe de computação da Federal de Berlândia. Barão Nashor para Compufo. É, cara. Realmente aí, Fritask vem muito forte com essa âncora, velho. Moleque tá on roteando com essa âncora. Só jogando âncora queima-roupa, velho. Bobeou, moleque joga âncora pra cima. Bota a galera na gaiola e dale, ah, dale pra cima dessa raposa, velho. E você viu que da hora que essa comp, cara? Porque, ó, pera que tomou a bolha do soninho aqui, o Fritask. Vai ser posto pra dormir, tem o ultimate do Varus, ele é enraizado, leva bastante dano. Vira com o ultimate, levanta dois jogadores, cai o equalizador do Rumble. Olha o dano que dá, teve que gastar o curar o Varus. Perigoso ser eliminado ali com o equalizador, hein, velho. É, foi mexer com o Fritask, né, o queridinho da comp UFO. Já logo tomou ali um cara, fogo na cabeça. O Fritask tava ali próximo ao buff vermelho do... da raposa, e ele deu uma âncora sozinho. Não tinha ninguém em volta dele, bem perto dele. Ele deu uma âncora no Mier. Aí entrou a Camille voando pela parede, a Kai'Sa vindo com a ult, o Galio vindo voando, tipo, eu e meus casas. Nossa, velho, bizarro, bizarro. Eu gostei também. Opa, bolha do soninho agora no McLean, segura, senão o creme poderia ser eliminado. Tá por aqui o Piveta Mano também, McLean vai bater em retirada, não quer perder esse buff do Barão. Consegue sair vivo. Vai passar o W da Kai'Sa agora. Não conecta. O time do Lobo, o time de comp, tá concentrado ali na rota do meio. Mas vem pra cima agora. O McLean é posto pra dormir. Mas vem e vai conseguir eliminar. O creme já vai de base. Tá enfurecido o McLean. Teve uma tentativa de engage do Piveta aqui. Teve flash do Pouquinhas Ideia. Mas agora tá chegando o Multimedeiros com seu taunt. Provoca apenas o Mier. Ele vai ser prontamente derretido. É mais uma eliminação pro sentido mal. Cai o equalizador do Rumble. Causa um pouco de dano aqui pra cima do Piveta, mano. Ele é torrado pelo lança-chamas do Pouquinhas Ideia. Vai cair mais um teleporte, vai chegar o McLean pra luta, entra o Multimedeiros, força o flash do Buenos Dias, que tá saindo, vai vir agora o McLean, juntamente com o W do sentido, o Malk está dominando! Mais uma eliminação pra comp, cai o inibidor da rota do meio, cai a T3 também da rota inferior, o inibidor agora é o foco, eles querem Super Minions também nessa rota inferior, e vai ser destruído, é mais um inibidor conquistado por comp, que pode tentar vir pro GG, eles têm o buff do Barão, podem levar a base, já veio o time do Nautilus, vai ser levantado, entra a setinha do mal, já elimina o primeiro, aqui ó, acaba ficando pro Multimedeiros, Piveta mano para dentro da base, mas tá com o ultimate da Camille, não teve como recuar, também foi eliminado, aqui o fica com a Kai'Sa, cai a segunda torre do Nexus, o Nexus agora é o foco, e computação da UFO abre 1-0 na série. É, galera, complicou aí. Essa comp
já cantei a bola no começo do draft. Eu falei assim, cara, a comp da UFA acabou com essa comp aí da galera da UTFPR, velho. E não deu outra, velho. A gente viu o potencial que tinha toda a galera da comp UFA pra acompanhar qualquer engage que fosse, a Kai'Sa com seu ult, o Galen com seu ult. O Rumble, que não precisava nem estar perto pra lutar, que esse negócio cai de longe. McLane com a sua pernada, e nem se fala, né? Fritesk com as suas âncoras a queima-roupa aí, fazendo um excelente trabalho também, velho. É isso, vocês estão vendo o gráfico de dano aí. O top damage da partida acabou ficando Varus, né? As flechas ali realmente punem bastante, mas que partidaça do Rumble, que partidaça da Kai'Sa. Time de comp aí veio online pra esse primeiro jogo, mostrou que não quer deixar ter mais uma UTFPR nas quartas. Veio emplacando 1-0 na série e agora vai pra esse jogo 2 motivado aí. E a galera da Raposa vem agora pra tentar correr atrás do prejuízo nesse segundo jogo, né, Fabricião? É, agora a galera da Raposa tem que correr atrás. Eu vi que tinha uma galera da Raposa aí que foi até honesta, velho. Eu até senti um pouco de tristeza pela torcida da Raposa, que a hora que a galera da Comp perguntou, cadê vocês? Aí respondeu os caras, não, a gente tá aqui, velho. A gente tá quietinho. A gente tá quietinho, mas a gente tá aqui, tá meio dodói aqui, tá meio doendo. Então vamos com tudo pra cima, mano. Vamos com tudo pra cima, que ainda não acabou. Somos todos UTF, somos todos UFO. Vamos torcer aí, bora que bora. Empurra, empurra, guys. Empurra, empurra. É isso, já estamos no lobby da próxima partida. Eu e o Fabrício já estamos aqui. Só uma clane subir ali e já tá tudo ok. Você vê o MR mestre, o Buenos Dias mestre, Creme mestre, foi uma partida meio apagada desses jogadores, né? Principalmente do MR, cara. É, então, bem complicado aí, velho. Realmente, a galera tem uma média de elo bem alta aí. Se eu colocar na média aí, é o Diamante 1, é a média aí. E a galera veio bem apagada. Eu senti certo tilt aí também da galera, velho. Muito pick-off pra cima da galera do UTFPR. Tem que resetar esse mindset aí, totalmente tiltados ali, tomando pick-off atrás de pick-off do Fritesk, velho. Não tava tendo condição, bobeava, o Fritesk puxava. Verdade, hein, mano. Aí, gente, já estamos no lobby aqui pra próxima partida, tá 1-0 pra Comp, 1-0 pra UFO, né? Vamos aí, então, para o próximo game, lembrando que tudo isso aqui é possível graças aos nossos patrocinadores oficiais. A Piratas, né, tá aqui no nosso ombro, faz o produto para a sua Atlética com a melhor qualidade do mercado. Também rola a promoção, se você gastar mais de R$1.000, você ainda ganha um bandeirão 2x3, lindo, maravilhoso. Aqui, ó, a X-Ter Racer, certo? Cadeiras com o melhor custo-benefício do mercado, é só com a X-Ter Racer, as melhores cadeiras gamer do país. É com eles, tem tapete, tem mesa também, tem cupom para garantir a sua cadeira com 10% de desconto, cupom WEBOFF. UEB off, 10% de desconto na compra da sua cadeira. E também energizados aqui, ó, com a Red Bull. Red Bullzinho, os mais delicinha. Brabos. Ah, oh, very nice. E também, guys, ó, mandar mais uma vez a exclamação casters, tem o link ali embaixo. Sigam a gente, velho. Tem o link ali embaixo, tem o link no chat. Segue a gente aí, cara, a gente faz live de segunda a sexta na Twitch aí também. Explorando novos ares aí da engenharia, como Uber, streamers. Então a gente tá aí, ó, os dois links, cara. Clica lá, você vai gostar, juro. Juro mesmo. A gente é legal, a gente é bacana. A gente é muito da hora. E eu faço sorteio balsando também, cara. O que mais importa é que a gente vai fazer sorteio, a gente faz sorteio. Faço sorteio toda semana aí. Então, mano, só seguir lá, tamo junto, velho. Obrigado aí todo mundo que clicar e seguir. Você vai dormir com a cabeça limpa. Sorteio, verdade, gelado. Eu vou gelado sorteio... gringo. Faço sorteio toda sexta-feira de lanche, irmão. Só colar lá, velho. Bora pros Pixibans da segunda partida entre Computação UFU e Raposa Esports. A galera da Federal de Berlândia, a galera da UTFPR Toledo. Com o Pufo contra UTF Toledo. Bora de draft. Mais uma vez o Gragas banido. Mais uma vez aí, Graguinhas banido, mais um target aí pra cima do menino. Mais um target no Fritask também, cara. Trash retirado. Você já foi mais. Eita, Fritask. Elas estão com medo de você, hein, Fritas.
Eco agora é retirado, mais um ban aí focado no Mierre, creio que seja o Mierre, o jogador de Eco e Gragas aí. Eu tenho que acertar umas contas. Da equipe da Raposa e respeitar o Rumble do pouquinho de ideia, hein? Não teremos Rumble nessa segunda partida da MD3. Rumble é banido, veremos qual vai ser o último ban de Compufo. Eu tô puxando o APGG do menino Mierre aqui. Cartus agora é retirado. Sim, Mierre tem 136 partidas de Gragas. Com 54% de win rate aí nas ranqueadas solo duo. Monogrongos. O histórico aí, as últimas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. As últimas 13 partidas eles foram de Gragas. Aí tem uma carga e depois Gragas, Gragas, Gragas. Só tem Gragas no histórico dele. É, então, realmente, um bom ban. Eco é do creme? Ah, tá aí, ó, Eco é do creme. Mas o Gragas é do Mierre, eu já conferi aqui. É banido 7, então, mais uma vez um ban focado aí no Fritask. O time da UFO não é bobo nem nada, já garante esse pique muito forte no patch atual, garante o Lee Sin. Pique flexível, pode jogar na rota, tanto no topo quanto no meio, pode ser Lee Sin top, pode ser Lee Sin mid, apesar do top estar sendo mais utilizado, e também pode ir para a mão do Pouquinhos Ideia, pode aparecer também na selva. Bem forte esse pique aí, Lee Sin garantido para UFO. Resposta é um Nocturne. O Lee Sin já é cego já, e ainda vai ficar no escuro, coitado, velho, não vai ver nada. Tadinho do homem. Tadinho do homem. Nada. Cara, o Nock aí que aparece de vez em quando, né? O Lee Sin ainda apareceu hoje, apareceu um Lee Sin bem executado. Ah, era muito ousadia no segundo pick lançar uma Katarina, velho. É. Leona é garantida para as mãos aí do Dorivral. Leona é o suporte da equipe de comp. O Nocturne, de comp, da Raposa, perdão. O Nocturne que também é um pick flexível. Paga nós, já vou pagar e já vou abrir a outra, perdão. Tá pago. O Nocturne também é um pick flexível, né? Ele aparece bastante na selva, mas o Nocturne top tava aparecendo muito. E também em algumas oportunidades aparecendo o Nock mid. Eu vi bastante Nock top em outros campeonatos. E vem a Kai'Sa agora, mais uma vez, o time de comp montando uma composição com picks bem fortes do meta atual, com picks aí gigantes. Traz o Lee Sin, traz agora a Kai'Sa, veremos qual vai ser o suporte. Tem o Nautilus, tem... Vamos ver, o Fritask tá mostrando um Vlad. Nossa, é difícil. E mais flash em galho, mais uma vez galho para o Multimedeiros, talvez, né? Ou pode ser pro Fritask, veremos. É, o Multimedeiros que fez um trabalho excepcional aí com esse galhozinho. Aonde estiver esse galho, estará em boas mãos, velho. Fritask e Multimedeiros fazendo um excelente trabalho aí. Apostas abertas, Bet UFO, Bet UTFPR. Podem fazer suas apostas, rapaziada. Que decisão mais estapafúrdia. Ai, Fabricinha apelão, os caras mandando. Cadê? Cadê os doentes? O Totsu mandou, velho. Ah, salve Totsu, doentinho. Ai, Totsu apelão. I love you. Banida a Camille. Cara. Camille do McLean foi retirada. O Renekton aí do Piveta Mano também é respeitado. Retirado o Renekton por parte de comp. E a gente não comentou, mas vem um pick no Lucian. Garantido o Lucian. Indicando que esse Nocturne provavelmente não fique pra rota do meio aí, né, cara? Veremos. É. Já apareceu alguns... Mas é picks muito flexíveis, né, cara? Porque o Lucian AD Carry às vezes aparece ainda. Então esse Lucian pode ser mid, pode ser AD, o Nocturne pode ser jungle, pode ser mid, pode ser top. A gente não sabe nada ainda onde é que faz esses negócios. Exato. E é banido agora o Nautilus e também o Yone. Yone retirado pela equipe de comp, Nautilus retirado pela Raposa. Voltamos às escolhas, vamos ver qual campeão será escolhido pelo Piveta Mano. Tá demorando, já chegou nos 10 segundos, últimos 10 segundos. Mostra mais uma vez a Nidalee, será que vai insistir? Nidalee confirmada para a equipe da Raposa para as mãos do Mierre. Insistem aí no pique da Nidalee. Não funcionou uma, mas eles querem provar que o pique é bom, eles querem provar que o pique funciona e trazem mais uma vez para o jogo essa Nida.
Mostrando uma Evelynn pra jogar contra a Nidalee. Será que teremos ela? Mudou pro Ugas? É isso. Tava estranhando até. Eu tava pensando em começar a falar sobre. Que não tinha aparecido o Dir no último jogo. Nem nesse, nem na série passada, né? O Dir tava um pouco esquecido. Apesar de estar realmente bem forte. Agora foi banido o Rumble. Tinha a Morgana ainda. E tinha o Dir. E eles trazem esse Udyr pra selva, então. Se fechar... Será? Sylas escolhido para a equipe de comp. Sylas possivelmente para a rota do topo. Aí esse Lee Sin ficando na selva com galho mid... Calma, não. É galho suporte. Sylas mid, Lee Sin top, é isso. É Lee Sin top, Udyr jungle, Sylas mid, galho suporte. Agora que eu... Tinha esquecido do Udyr, velho. É, o Udyr tá ali, aparecendo, apesar dos nerfzinhos ainda, tá bem viável. Ziquezinho pra fechar, um pick bem diferente, hein, velho. O Udyr é garantido por um lado, o Ziggs é garantido pro outro, fechadas as duas composições da Dodge. Cara, eu soltaria alguém da Dodge ali, velho. Pelo amor de Deus, que comp esquisita, cara. Não sei nem analisar isso aí. Realmente, bom, a Nida deve ser um pick safe aí pela parte do MR. Não conseguiu encaixar bem essa Nida. Apesar de que as flechas deles machucou bastante a flecha do MR. Mas não encaixou nem um pouco. Acho que talvez não tenha conseguido nenhum abate no jogo passado. É, o Ziggs também, diferente, né? Acho que é a primeira vez que vai aparecer um Ziggs ainda. Aqui. É, Ziggs contra Sylas aí, vai ter que tomar cuidado com esse engage que o Sylas tem. Consegue dar uma surrada aí, vai ter que jogar de longe aí, porque se esse Sylas chegar perto desse Ziggs, vai arrumar encrenca, rapaz. Buenos dias, vai dar encrenca pra cima do Multimedeiros aí de longe, mas se o Multimedeiros pegar você, buenos dias, ele troca uma ideia bem pertinho de você, velho. É... Ganada pela Twitch, por que, Malfit? Ué, ganada pela Twitch, que... Fechadas as duas composições, o time de computação da Federal de Berlândia, Compufo, vai jogar essa partida agora tentando a vaga nas quartas de final, já tá 1-0 pra eles, se vencerem aqui estão nas quartas. Vão jogar essa partida aí com Galho e Kai'Sa na botlane, vindo aí com Sylas no mid, Udyr na selva e Lee Sin na rota do topo, Lee Sin no top, enquanto a equipe da Raposa, a galera da UTFPR de Toledo, vem de Leona. E Ziggs no bot? Nossa, eu travei pra... Porque eu olhei o Lucian, mas o Lucian tá com o creme. O creme é o mid laner, daí eu bati o olho... Ah, rapaz, é Ziggs bot. É verdade, cara. É Ziggs bot, mano. O nossa, creme tá muito. De Lucian mid. Ah, mais safe, pelo menos. Ah, Ziggs bot, tipo... É ok, tá ligado? É viável okay. Até, mas... Esquisito, né? Diferente, diferente. Ziggs e Leona na bot lane, juntamente com Lucian na rota do meio. Nocturne é o caçador... Não, Nidalee é a caçadora e Nocturne na rota do topo. Olha isso, cara, tá me confundindo todo. Não, você é louco, velho. Salada de fruta essa conta. Salada de fruta total, cara. Tá maluco, velho. Agridoce isso aí, cara. Tá maluco, velho. Doce e salgado tudo junto. Pera, uva, maçã, salada mista. Nossa, velho, que isso, mano. Tu te me taxou na aposta, ué? Não é a Twitch não, é a Stream Elements, mas não entendi não. Você foi taxado pelo Stream Elements? Alô, Stream Elements, o que você taxou o menino aí? Olha lá, ó, você apostou, olha lá, o Stream Elements tá apostando em geral aí, ó. Tá liberando as apostas, faça suas apostas. Com peça sem sentido nenhum, ô Marcos. É, a primeira comp deles não teve muito sentido, a segunda parece que é a primeira, cara. Ah, a primeira até que é ok, por causa dos poucos, velho. Tipo, tinha bastante pouco. E eram proposta. E eram campeões que estão sendo bastante utilizados, eram campeões do Meta, Zou e o Varus. Exatamente. O Renekton, tinha ali um negócio, a Karma aparece bastante também. Eram, tipo, campeões do Meta. Não era uma coisa que ornava uma com a outra, talvez, ali. Mas era uma composição que fazia até sentido. Agora se olhar aqui tem um Ziggs bot com Nock top. A Nidalee que ficou 0-8 no jogo passado. O cara veio trazendo a Nidalee de volta. Eu não entendi, de verdade não entendi. Eles podem nos surpreender.
Mas eu fico com a comp de comp aqui nesse jogo também. Porque, olha, os caras têm Sylas, que é muito roubado. Tá muito forte no mid. Tem o Udyr. Tem a... Cara. Tem a Kai'Sa. Tem o Lee Sin, que tá realmente bem roubado. Então a composição de comp realmente ficou mais forte novamente aí, velho. Quem ganhou o primeiro jogo? Computação, ô, meu parceiro. Fugiu teu nome aqui. Leozinho. Leozinho que prometeu sub, né? Caso o Pato ganhasse. Assim, ah, é verdade. Olho, combinado não sai caro. Combinado não sai caro, amigão. Toda vez que dá um pause, o Multimedeiros solta um timing ali, cara. Eu acho que esse Multimedeiros aí, ele é... Ele soltou, tipo... Eu... Sei lá, velho. 21 e 29. Ah, é o horário... É o horário, tipo, de Brasólia, tá ligado? Ah, que pausou pra poder falar que é... Olá, tá na mão! Irmão, dá um F5 aí na página que vai aparecer pra você no chat ali. Compartilha o seu aniversário de inscrição e aí vai fazer o barulho. Nós vamos comemorar. Que coisa linda. Eu só não danço agora porque não tá na web. Eu puxo pra web se quiser. Não. Moçano, agora não. Soltou! Sorta nós! Puxa, mano, eu tô todo ferrado aqui, ó. Deixa eu mostrar pelo menos um botijão pro menino. Agradece lá, botijão. Manda um salve pra ele lá, velho. Eu, o Balsano e o nosso botijão, o nosso mascote aí, agradecemos o seu subscriber, meu irmão. O botijão que ficava aqui em cima, né, até vir a geladeira da Red Bull. Mas enquanto a da Red Bull tá aqui, você vai ficar no chão, tá, Botijão? Brigadão de verdade, viu, Leozinho? Brigadão real, mano. Tamo junto. Nossa, aí. Nossa, barulho. Não, velho, tá tranquilo. Eu acho que esse aí tá cheio, mano. Esse aqui tá pesado, cara. Vai explodir isso aí que tô ferrado. Leozinho, muito obrigado pelo seu sub, meu irmão. Obrigado mesmo de coração. É nóis pra caralho, tamo junto. E vamos de game, Fabricião? Vamos de game, Balsa. Vamos de game, os jogadores estão saindo das suas respectivas bases. Vou soltar aqui, ó. Brasil! Brasil! Começou a segunda partida dessa MD3 entre Computação da Federal de Berlândia, Compufo, e a Raposa, a galera da UTFPR de Toledo. Do lado esquerdo dessa tela, o time do lado azul é o time da UFO, que vem de McLean, Pouquinhas Ideia, Multimedeiros, Setinha do Mal e Fritask. Enquanto o time do lado direito dessa tela, o time do lado vermelho, é o time da Raposa, da UTFPR de Toledo, que vem de Piveta Mano, Mier, Creme, Buenos Dias e Dorival. Sub do Exile, honra, Leozinho XZ, o Exile, um grandíssimo salve, irmão. Você joga um absurdo, meus parabéns. Ah, é o Exile? Eu, pô, não sabia, velho. Uma honra aí, cara. Well played demais aí no teu game. Descobri porque ele ganhou MVP, o Marçango falando. É, faz-me rir aqui, entendeu? Não, nada a ver. Você ganhou MVP também, velho. Sai fora. É, Marçango. Tá carente, hein, irmão? Pronto, Marçango. Ganhou também. Foi lá na resenha, conversou comigo na íntegra. É dos nossos já, Marçango. Tá em casa. Começa então a segunda partida. Lembrando que tá 1-0 para a Comp. Se Comp vence aqui, está na próxima fase, né? Está nas quartas de final. E enfrenta a UF Scarfire, hein? Piveta Mano vem limpando. Que jeito? O que, Marzano? Tá louco? Tamo fechadão aí, velho. Tudo dois. Fechadaço até o talo. Esse top aí vai ser diferente, hein? Nock, Lee Sin, bem diferente. Opa, olha agora o Galho avançando. O Fritas consegue provocar os dois jogadores. Já vem pra cima. O Buenos Dias leva muito dano. Teve que gastar seu flash. Setinha do Mal dá o flash também. É atordoado. Não consegue o auto-ataque que faltou pra bater o Buenos Dias. É flash do Setinha. Incendiar do Fritas, que pelo flash do Buenos Dias não sai nenhum abate. Mas o jogo já começa movimentado logo no primeiro minuto. Enquanto Pouquinhas Ideia vem
mas é punido, invadido pelo creme, consegue mesmo assim garantir seus passarinhos e vai ter briga. O Multi Medeiros agora entra, vai dar sua corrente, vamos ver, ele segura o creme que já gasta seu flash. O foco agora vira o MR, mas o Multi Medeiros tá levando bastante dano. Chega o W do Setinha e garante o First Blood. Tá saindo agora o creme com pouquíssima vida, mas também é abatido quem fica com eliminação. É um pouquinho as ideias, McLane agora brigando com o Piveta, mano. Vai ter o cooldown das suas habilidades, já vem a onda sônica, tá levando bastante dano. Vamos ver, ele também é abatido. Agora a câmera vem aqui pro bot, onde o Fritar está provocando dois jogadores. Setinha do mal sai com pouquíssima vida. Vem o W agora, acaba acertando o Buenos Dias. Tá chegando o Udyr, tá chegando o Uga, tá chegando um pouquinho as ideias. Consegue bater em retirada, sai o Buenos Dias e o Dorival. Vamos ver, o Fritar continua, hein. Não, mas vai recuar também. No fim das contas... 3 eliminações para a equipe de Comp, Fabrício. Mano, o creme tá tiltadaço, velho. Que é isso, cara? Mano, ele chegou e deu full combo no, nas galinhas, velho. Tipo, reto. O cara tá maluco das ideias, velho. O cara foi lá, invadiu a jungle, deu full combo nas galinhas, não pegou nenhuma. Morreu. Tá louco. Ah, sei lá, esse rolê de invadir o Deer também, cara, não me parece uma boa ideia, sabe? Ah, até podia encher o saco, mas desce o combo no Deer, não nas galinhas. Tem essa, né? Entendi. Mas tudo bem, né? É, acaba sendo bem ruim esse início de jogo pra o TFPR Toledo. O primeiro não foi bom, o segundo parece que ainda estamos no primeiro. Tá complicada a vida da UTF Toledo. Ah. E o MR se posiciona, vem tentar gankar o McLane, mas tinha uma sentinela ali naquela moita do top. Ó, o McLane acerta a onda sônica, vamos se ele vai. Ih, não seguiu a regra do Lee Sin, velho. Acertou, tem que pular, pô. Acertou, tem que ir, bebê. E o Marsango já deu o papo. Tem Nidalee e Lucian saíram atrás, já pode lançar o FF. É, realmente é muito complicado a vida da Nidalee jogando atrás na partida. A gente viu no jogo passado, o cara terminou 0-8 começando atrás, velho. A vida da Nidalee, quando começa atrás da partida, é realmente azeda demais, velho. McLane agora vem, segurando a onda de Minions mais à frente. Vai farmar agora embaixo da sua torre. Esse Ezinho zaralhou os Minion Mago ali, hein. Esse Ezinho meio que foi meme ali, mas tudo bem. O menino creme aí. Ele consegue recuperar esse early game. Vamos ver se a Nidalee também consegue recuperar esse early game. Bem lembrado aí, o early game que é essencial pro Lucian e pra Nidalee crescerem. Não começa muito bem, velho. É, em 5 minutos. Já chegamos na marca dos 5 minutos. Já nasceu o primeiro dragão da partida. Dessa vez é um dragão das nuvens. Vai se movimentando em direção ao mid ali, o Dorival. Pega a pressão na sua rota, já se movimenta. Vai tentar um gank aqui pra cima do Multi Medeiros, será? Teve um avanço ali do creme pra cima do Multi Medeiros, ele recua, o dragão é iniciado. Apareceu ali, quem tá fazendo é o Udyr, tá sendo feito pela equipe de Comp. Pouquinhas ideias, setinha do mal, Fritask fazendo esse objetivo, vai ser confirmado. É dragão das nuvens, mas entra agora o Dorival com flash, Spurg utilizado pelo creme. Pouquinhas ideias, vai batendo em retirada, tem o Buenos Dias aqui, tacando suas bombinhas, consegue abate pra cima do Pouquinhas ideia. Chegou agora o McLane com seu teleporte, mas não achou mais nada. Não conseguiu arrumar nenhuma eliminação. O dragão fica para a equipe de Comp, mas eles tomam uma eliminação. Acaba caindo o Pouquinhas ideia. Quem fica com a kill é o Ziggs. Fritask agora se posiciona um pouco à frente, vai recuando, mas tem um Dorival frechando eles. Ele puxa agora seu provocar, vai segurar. Olha o dano que entra no Buenos Dias. Ele tá com esse Jarticano, tá caindo o teleporte. Vai chegar pra briga agora o Multi Medeiros. Ele vai entrar, mas é abatido o Fritask. Roubou o ultimate da Leona, consegue atordoamento o Multi Medeiros, mas a corrente não conecta. Ele consegue, mesmo assim o abate. É mais uma kill nas mãos do Sylas. A primeira dele, na verdade, as outras ele não pegou, né, velho. Tá com duas assistências. Agora consegue o primeiro abate. 1-0-2, Multi Medeiros. Consegue chegar pra briga. E é 4-2 o placar. É louco, velho. Belo roubo aí do ult da Leona. Um ult muito bem encaixado. Nossa, velho. Mandando muito bem aí a galera da Comp. E realmente o Fritest também jogou muito, mas não deu pra ele. Acabou entrando muito dano no menino. Mas conseguiu fazer a parte dele antes de morrer. É isso. Fez a parte dele. Temos aí um 4-2 no placar, com o dragão ficando para a equipe de Comp, né?
Naquela primeira briga foi o dragão para um lado com uma kill para o outro, chegou o multimedeiros, cobrou outro, então temos um 4-2 no placar aí. As duas eliminações do time da Raposa estão nas mãos do Buenos Dias, estão aí com o Ziggs. Pode ser que essas bombinhas comecem a incomodar um pouco a vida de combo. Vai nascer o Arauto em 5 segundos. Rola uma movimentação do Lucian subindo ali esse rio. Quem tá aqui na parte de cima da jungle fazendo seu grump é o Dirk. Vai se encontrar com o Lucian por aqui, hein? Vai se encontrar com o Lucian. Já entrou o Mier. Vem a lança. Acaba acertando. Paranoia utilizada. Entra o Piveta Mana. Teve que castar o Flash. Mas entra com o Flash e com o Spurgo ali. O Lucian acaba levando um pouco de dano. McLean por 15 com pouquíssima vida. Olha o McLean entrando com o E-Flash. Vai dar onda. Nossa senhora. O ultimate quase elimina. Entra agora o Multimedeiros com o Spurgo. Vai conseguir a kill em cima do Mier. O Piveta Mana também leva bastante dano. Dá o Flash no Multimedeiros. Já gasta, consegue a segunda. É double kill pra ele. A ideia da fúria do dragão do McLean foi excelente. O creme agora tá batendo em retirada. Vamos ver se o Multimedeiros vai tentar o dive. Dá as correntes. Acaba não acertando. Já tinha o dash. O Lucian consegue sair. A fúria do dragão do McLean foi muito bem utilizada. Forçou o flash do Piveta Mano. Porque ia dar o famoso boliche ali, né, velho? Ah, ele mandou bem ali, hein, cara. McLean. É o multicobranças, velho. Exatamente. É o multicobranças. Nossa senhora, velho. O cara chegou muito puto ali do mid, velho. O cara chegou roubando o ult do Lucian, dando tiro a queima-roupa em todo mundo que ele via pela frente. Conseguiu cobrar o Muff, velho. Mas boa fight da equipe da Raposa. Mostra que estão acordados, resetaram o mindset. Retiro o que eu toma disse. Toma a lança, Lúcia. Olha, tomou a lança o Multimedeiros, tá vindo o MR pra cima, ele entra, o Multimedeiros batendo em retirada, vira com a corrente, vira pra cima, tem por aqui o Pouquinhas Ideia também, toma muito dano o MR, já toma o smite agora do Pouquinhas Ideia, quebra a posição da Fênix, tá vindo pra cima, mas vai longe demais, acaba sendo atordoado pelo Dorivral, vai cair o ultimate do Galho, vai ser levantado agora o Dorivral, entra o Fritas que já puxa o seu provocar, vai provocar somente o Dorivral que vai levando bastante dano e é abatido, quem fica com a kill é o Pouquinhas Ideia. O jogo é lá, o jogo é aqui, é lá, é aqui. Quem acaba ficando com a eliminação é a equipe de comp. Gosta de Deep esse MR, né, velho? Gosta de... Nossa senhora, velho. O cara vai toda vez até o talo ali da jungle. Conseguiu sair bem ali no... Sorte que tinha a Leona ali perto também. Mas acabou pagando pato aí o menino Dorival, velho. É, o Dorival acabou sendo cobrado aí. Foi longe demais o MR, foi recuando. Aí parecia que ia virar, parecia que ia ser eliminado. Era um pouquinho as ideias, mas quem acabou caindo foi mesmo o Dorivral. Briga de McLean e Piveta Mano aí agora, no detalhe da top lane. McLean vem causando um pouco de dano e o MR tá por aqui, hein? Por isso o Multimedeiros no detalhe, vai tomando o expurgo do Lucian. O creme causa bastante dano em cima dele. Bate em retirada. Aquela fight no top ali eu achei que foi mal executada pelo creme. Olha, o McLean pode tomar um gank agora, hein? MR tá aqui na moita. McLean pode ser punido. Vai tomar agora o Fear, vai virar lança, leva bastante dano, consegue dar seu W. Quase consegue a Fúria do Dragão. Se ele dá esse chute, agora é provocado o Dorivral. Provocado pelo Fritas, que leva um pouquinho de dano ali do setinho do mal. Se sai essa ultimate do Lucian, ele já emenda com a onda sônica. E era eliminação ali no MR, hein? É, saiu um abate, velho. Um salve pro Lucas Gomes e pro Leopoldo Gardinal. Um salve pro Lucas Gomes e pro Leopoldo Gardinal aí, tamo junto. Lucas Gomes aí, da Maricá, grande. E cai o dragão. Dragão aí, feito pela equipe de comp. Dragão da montanha, garantido pela galera da Federal de Berlândia. A resposta do time da Raposa é esse Arauto do Vale, que tá sendo feito pelo MR, pelo Piveta Mano. Vai ser garantido agora. Só aguarde, tá aí. Arauto do Vale, feito pela equipe da Raposa, está nas mãos do MR. A alma da partida será mais uma vez do Oceano, Fabrício. É, mais uma vez aí, alma do Oceano. Dessa vez, quem consegue os dois primeiros drags da partida é a equipe da UFO. Hoje empatadíssimo. Verdade. É isso, velho. Jogo bem mais estudado que o primeiro. O ouro bem empatado. Ninguém consegue... Ó, o Nocturne pingou várias vezes que tá com a ultimate disponível e o MR já vem pra cima do McLean. Paranoia é utilizada. Tá voando o Piveta Mano pra cima do McLean. Ele vai ser punido e eliminado. É eliminação nas mãos do top laner. Agora entra ali o Fritas, que não vai conseguir provocar ninguém. Não leva bastante dano, vai saindo.
Enquanto isso, rolou a eliminação no top. O McLean tá sendo bem punido. É mais uma vez eliminado pelo Piveta juntamente com o Mier. Chegou agora um pouquinho essa ideia. Atordoando o Dorival. Entra o Fritas, que eles vão virar no Buenos Dias. Ele vai ser provocado. Mas vem a Ultimate. Gasta o flash o Fritas, que é neutralizado o Buenos Dias. Quem fica com a eliminação é o Setinha do Mal. Buenos Dias, é buenas noites pra você. Você foi neutralizado. Você foi neutralizado. Aí o Fritas que deu um flash ali no susto, né? Sim, olha, agora um pouquinho de ideia, pode ser fechado, hein? Já garante a primeira torre aí a galera da raposa. O Arauto foi utilizado na rota do meio, deu a cabeçada e garantiu essa torre. Cai a primeira torre, bateu em retirado um pouquinho de ideia, porque tava sendo fechado ali pelo Mier e pelo Creme. É, fala dele, velho. Mier mostrando que tá online. O Mier foi lá, pegou o Arauto, pegou a kill no top. Em vez de soltar o Arauto no top, pensou bem, foi lá pro mid e garantiu essa T1 do mid, que é importantíssima, velho. Consegue entrar bem no jogo aí, essa Nidalee. Apesar de ter começado ali 0/1, um early game meio caótico ali. Volta pro jogo, volta, tá em órbita. O Lucian também vem aparecendo. Lucian que tá 0-1-3, 122 de farm, consegue garantir bons CS aí no mid, tem uma diferença com relação a esse Sylas, só que o Sylas realmente tá 3-0-3, né? Então acaba dando uma pegada aí. É, voltou pra partida o Mier, por 15 ideia, agora tá brigando aqui com o Creme, consegue atordoar, mas sem gastar seu flash, vai chegar a paranoia do Piveta Mano, ele quer esse abate pra cima do caçador inimigo e consegue confirmar, é mais um abate para a equipe. Da raposa acaba caindo mais uma vez um pouquinho as ideias, já morreu 3 vezes na partida, gastou seu flash, mas não foi suficiente. Tinha a paranoia do Piveta Mano vindo na cabeça dele, enquanto isso teve que gastar o flash o Buenos Dias lá no bot, senão podia ser provocado pelo Fritask. Nessa bot lane aí o Setinha do Mal tá online juntamente com o Fritask, hein? Agora o Creme, Mier vem destruir essa T1 do top da equipe de comp. Rapaz... É, o Sylas vai tentar um dive ali pra cima, acredito que vai conseguir o dive em cima do Buenos Dias. É, tá muito fechado o Buenos Dias, não tem seu flash, já vem o ultimate, ele é zoneado, entra o Fritask, consegue o provocado e está enfurecido, Multimedeiros! Mais uma eliminação nas mãos do 7 e essa torre vai ser destruída, se caiu a torre do mid, aqui no bot eles conseguem destruir a torre da rota inferior aí da comp e o time... Da raposa, o time de comp, perdão. No momento, 1-1 em torres. Caiu a primeira torre do mid da equipe de comp. Eles vão lá e derrubam a primeira torre do bot da raposa. 1-1 em torres. Mas o first brick acabou ficando mesmo pra comp. Não, pra raposa, perdão. Opa, o Spurg utilizado pelo Creme. Tá levando muito dano o McLean. Mais uma vez o Mier entrando com seu flash. A fúria do dragão é utilizada. Flash do Creme, mas flash também do McLean. Que dessa vez sai vivo. Tá sendo muito focado pelo Mier. Mier neutralizando o top laner inimigo. Dessa vez ele consegue sair vivo com seu flash. É, consegue sair vivo com o flash. O bom é que a comp UFO tá respondendo na bot lane, não tá se apegando a tentar responder ali na top lane. O Lee Sin que se cuide aí, o McLean que respire fundo, porque a galera aí, o Multimedeiros, o Setinha e o Fritesse estão tentando responder de uma maneira rápida e eficiente aqui pelo bot. Estão conseguindo, cara. Estão conseguindo, você vê que o Setinha tá 2/0/2, o Multimedeiros 4/0/3, então tão fortes aí. O midlane agora entra, o Fritas que vai conseguir o provocado em cima do Dorival, ele vai levando muito dano, já abriu o Spurgo Creme, causa um pouco de dano, mas já é aquele espírito do Setinha do Mal. Já vem agora com a onda sônica, o Piveta Mano agora é o foco e é neutralizado, quem fica com a eliminação é também o Setinha do Mal. Mais ouro na mão dessa Kai'Sa que garante mais 2 eliminações, uma delas era um neutralizado em cima do Piveta Mano. E esse dragão vai ficar para a equipe de comp. É o terceiro dragão da partida e o terceiro dragão que vai ficar para a galera da Federal de Berlândia, que tem o ponto da alma em 16 minutos e 50 segundos. Soul Point para a equipe de comp UFO, que tem 3 dragões a partida. É, aí complicou um pouco a situação. Eu achei que a galera da Raposa ia conseguir contestar esse segundo drag, só que essa pressão, essa T1 do bot... Foi a grande responsável aí por essa pressão do bot, foi a grande responsável por esse domínio do Covil e por esse terceiro drag da equipe da comp. É isso, em 17 minutos de partida já tem o ponto da alma a equipe de comp. Tem uma zona de conforto agora
em questão desses dragões, né? E olha agora a paranoia utilizada, MR Pivetamano mais uma vez vindo pra cima do McLean. Ele tá sendo muito focado, a onda sônica não conecta e ele é abatido. Eliminação nas mãos do MR, mais uma eliminação em cima do McLean, que tá sendo completamente focado pelo caçador inimigo. Agora o Creme consegue dar uma avançada ali na bot lane, consegue punir um pouco dessa segunda bot. Só que realmente, se eu fosse o menino McLean, eu tava gritando, velho. Tava gritando, tava putinho dando soco na mesa, porque tá sendo campado, cara. Conseguiu responder bem o último o gank, só que agora tomou dormindo de novo, velho. É isso, o Arauto do Vale tá vivo, já tá sendo feito pela equipe de comp. Esse Arauto que fica vivo aí até os 19 minutos e meio, né? Mas em 18 e 20, 18 minutos e 20 segundos aí, quase na marca dos 18 e 30, é Arauto do Vale confirmado para a equipe de comp, confirmado para UFO. Está nas mãos do Pouquinhas Ideias, na mão do Dir. Ó, Make Smile falou que precisa mais que isso para tiltar o McLean. MR agora vindo pra cima aqui do Multimedeiros. Multimedeiros ameaça aqui um engage pra cima da Nidalee inimiga. Vai limpar essa onda de minions na rota inferior agora. Enquanto isso, Buenos Dias e Dorival vão limpando essa rota do meio. Mas tá chegando o Fritech, já vem com o Flash. Puxa o seu provocar, vai provocar dois jogadores. Entrou com o ultimate, o setinho do mal, que está implacável. Consegue mais um abate, dessa vez em cima do Buenos Dias. Bom engage do Fritask, mais uma vez entra com o Flash. Já chega provocando dois jogadores e o Buenos Dias mais uma vez diz buenas noches e é abatido. Vai ter a cabeçada do Arauto nessa primeira torre da rota do meio. Vem juntamente o McLean, chega todo o time de comp e essa torre acaba caindo. É a primeira torre do meio. Agora o Arauto é destruído, aí o MR gasta o seu golpear para não deixar com que esse Arauto chegue na T2. Galho gostoso, o Galho tá jogando bem, hein? Fritask do céu. Nossa, o Fritas tá fazendo um ótimo trabalho, velho. Sério mesmo, mais uma vez. É o que a gente disse, né? A bot lane tá conseguindo responder bem ao camping do top. A Nidalee campou bem o top. Era o que ela conseguia fazer, era o que ela tinha pra fazer. Tinha o engage do Nocturne, que tava conseguindo meter uma pressão em cima dele sim. Só que, cara, a Kai'Sa ficou muito forte. O Fritas tá mandando muito bem com esse Galho. Os caras conseguem agora... jogar um pouco dessa pressão aí para as outras partes do mapa, consegue levar essa T1 do mid. Muito boa a rotação aí do time da UFO, velho. É isso. Torcida no chat falando, campa mais que tá pouco, vamos com o UFO. Nesse momento da partida, tá bom pra galera da UFO. Já tá 1-0 pra eles, se eles vencem aqui, estão nas quartas. E a Raposa tá correndo atrás do prejuízo, precisa vencer essa partida pra levar tudo para um terceiro e decisivo jogo. No momento aí, na marca dos 20 minutos, quase 21, tá à frente em ouro a equipe de comp. Tem 3 dragões a 0, tem o Soul Point, o próximo nasce em 50 segundos, pode ser a alma deles. Ou pode ser o primeiro da Raposa. Em torre está tudo igual, 2-2. O jogo tá bom para a comp até essa altura da partida, mas não tá também aquelas vantagens gigantescas, né? Ainda tá no jogo aí a galera da Raposa. Ah não, com certeza, tá 12-8 aí, 2-2 as torres. O complicado tá nesse dragão, cara. O complicado Sim. realmente fica na Soul Point aos 20 minutos. Vai ter maldade aqui da galera. Opa! Dorival vem avançando, a gente sabe do potencial de engage que tem a entrada do Piveta Mano. Já acerta uma lança ali, o MR consegue pular de muito longe com essa Nidalee. Então tem que tomar cuidado que cada moita pode ser uma arapuca aí, né, velho? Vem pode retirando ser. As sentinelas aí a equipe da Raposa, o próximo dragão vai nascer em 5 segundos. Quem tá por aqui, quem tá... próximo ao covil, quem já tá na moita só esperando. Olha, um time fazendo arapuca pro outro. Um time fazendo arapuca pro outro, mas... o McLean agora vai levar um pouco de dano pro Creme, acaba recuando. Todo o time ali de combi já tá por aqui. O Fritassi agora vai entrar, já puxa o provocar, segura dois jogadores. Entra um pouquinho as ideias. Tá levando muito dano por ali. O Silas, o Multimedeiros, ele é neutralizado aqui. O Fica com o Piveta. Tá correndo agora como pode, mas é atordoado o Buenos Dias. Já é eliminado pelo Pouquinhas Ideia. McLean tá por aqui. Acaba ganhando o curar. O Piveta, mano, tenta bater o McLean, mas não consegue. Tá dominando o setinho do mal.
Dorival ainda cobrou uma eliminação em cima desse Udyr, em cima do Pouquinhas Ideia, mas o dragão segue sendo feito, Mierre foi eliminado, é alma do dragão do oceano para a equipe da computação da Federal de Uberlândia, dragão para Compufo. É, velho, aí azedou o pé do frango, hein, molecada? Aí não tem como, mano. Garante aí os abates, abates essenciais pra conseguir essa alma, a alma que vem fortíssima, né? Essa alma aí é pra acabar, velho. Então, realmente, acaba azedando. O creme entra, sim, causa um pouco de dano no McLean. Realmente, essa alma aí é muito forte. Olha o que já vai curando aí, ó. Só subindo mais 23 ali no Lee Sin. Tá de um armog. Coisa linda. Alma bacana, alma bacana, legal. Balança, de balança. Punk meu queixo. Ô, mano, Permes, isso aí é... É novidade, hein? Isso aí é o humor do Zap, o mortadela, velho. Referências fodas. Guys, é... Realmente agora, acredito que a equipe da UTFR vai ter que esperar esse dragão ancião, vai ter que esperar um milagre aí em cima dessa alma da Comp UFO que tá complicadíssima, velho. Essa Warmog pra cima de todo mundo aí. Agora dá um pouco de desespero ali. Tão pingando pra esse Baron. Não sei se vão tentar. O Lee Sin tá pra bot lane. Lee Sin tem o TP up. Já caindo. Opa, já tá caindo o teleporte, já vai chegar pra briga o McLean. Entra o Fritas, que vai conseguir provocar. Meu Deus do céu! O Buenos Dias é deletado, já tá invencível setinho do mal, que vira o foco agora do Dorival, enraizado pelo Glass Eterno do Multimedeiros. E é double kill pro setinho do mal, mais uma eliminação pro atirador da equipe da Comp. Comp essa que vem agora em direção ao Barão Nashor. Estão fazendo esse objetivo, o Mierre tá por aqui, juntamente com o Piveta Mano, entram agora juntamente com o Creme, mas olha o teammate do Multimedeiros, tinha o teammate da Leona, entra agora setinha do mal, é utilizada a paranoia, Piveta Mano vira, juntamente com o Mierre, conseguem neutralizar ali a Kai'Sa, vem agora o Multimedeiros, a corrente também não conecta, ele quer esse abate pra cima do caçador inimigo, vem zoneando como pode, enquanto a equipe da Comp segue fazendo o Barão Nashor, tá por aqui o Multimedeiros, zoneando, o Barão Nashor tá caindo, mas tá caindo lentamente, porque o atirador da equipe de Comp foi eliminado. Vai chegar um teleporte agora, chega o Ziggs pra luta, o Mierre tá por aqui, vem a bomba, o Mierre entra e quem fica com o Barão é a equipe da Raposa, roubado pelo Ziggs. Acaba sendo eliminado por ali o Mierre, também vira o foco e é eliminado o Piveta Mano, o Creme tá dentro do pit, vai ser atordoado, entra agora o Dorival, tá por aqui ainda o Multimedeiro, já é triple kill do Creme, que vai entrar com seu dash, porque essa ideia é batendo em retirada, o Barão acabou ficando com a equipe da Raposa, quem roubou ele foi o Buenos Dias, e teve um triple kill do Creme, a luta fica boa pra Raposa, Fabrício. Fala dele, cara, fala dele. Buenos Dias realmente acordou. Bom dia, Buenos Dias. Vamos acordar, filhão. Você tá tomando pick-off atrás de pick-off. Agora pegou o Barão, garantiu aí dano pra esse Lúcia dar o seu triple kill. Quase um quadra. Raposa, UTF, representa o povo aí, velho. Vocês estão online, cara. Vamos que vamos. Segura esse Barão. Tem aí a chance de segurar o jogo até levar umas torres. E, cara, esperar esse dragão ancião, velho. É, o dragão ancião nasce em 2 minutos e 20 segundos, é o próximo objetivo a surgir no mapa. Quem tem a alma do dragão do oceano é a equipe de Comp, mas a gente sabe do potencial desse dragão ancião. Os dois times, quem pegar esse dragão vai dizimar a equipe inimiga, pode aí acabar fechando o jogo, construindo uma vantagem. Então tem jogo pra raposa ainda, tem jogo pra raposa ainda. Tá bem forte, a gente viu a setinha do mal que morreu muito cedo na luta, acabou sendo eliminado muito rápido pelo Piveta Mando juntamente com o Mierre, creio que muito disso, mas agora por 15 10 chegou atordando, passou setinha do mal, cortando o giro na mid lane, Buenos Dias leva muito dano e vem o W da Kai'Sa pra garantir o abate, é mais uma kill na mão do setinha do mal, passou com o instinto assassino, com a ultimate da Kai'Sa, cortando o giro no meio da luta e garante mais um abate. É, eu vou falar, né, velho? Eu falo do Buenos Dias, que ele tá tomando pick-off atrás de pick-off, acaba de tomar outro. Já foi Buenas Noites de novo. Opa, entrou agora o Fritas, que consegue provocar o Piveta. Ele tá levando bastante dano, mas vem a paranoia. Tudo é pra cima da Kai'Sa. É deletado o setinha do mal. Neutralizado, quem vem com eliminação é o Mierre. Chega, nossa.
Nossa senhora, eu vou ter que chamar ele, tá? Nossa, pelo amor de Deus. O teleporte do Multi Medeiros acaba sendo um telepe, cai no meio de todo o time da Raposa e é eliminado muito rapidamente. O Silas da equipe de Comp. A Raposa agora vem puxando essa rota do meio, vai conseguir levar essa T3. Eles vão tentar levar também o inibidor, vai conseguir levar também esse inibidor porque tem buff do Barão ali no Lucian, tem buff do Barão no Creme e é Super Minions na rota do meio para a equipe da Raposa, Fabrício. Temos um jogo. Cara, rapaz do céu, velho. O Silas, primeiro que o Silas aí tá com uma diferença de farm um tanto quanto embaçada aí com relação a isso. Cancelaram o B do Dorivral, Pivetamano e Buenosia estão por aqui. Vamos ver se eles vão tentar cobrar alguma coisa. A onda Sônica pega, ele vem pra cima, é atordoado, sai da ultimate. Pouquinhas ideias, tá por ali. Pivetamano tá causando bastante dano no McLean. Chegou agora pra briga o setinha do mal. Enquanto isso, o Lucian lá na rota inferior, o Creme splitando lá no bot, consegue levar essa primeira torre do bot. O Dragão Ancião tá vivo. ADC 2021, legal, né? A Kai'Sa fica fidada e aí tem knock do outro lado e se some, né, Assad? Vida de AD Carry é bacana. Opa, o Ancião tá sendo feito pela equipe de Comp. Ancião sendo feito por Comp, vem a paranoia utilizada já pelo gol. Olha, agora entrou a paranoia, é do Multimedeiros. Passou por aqui, o setinha do mal também. A luta estoura, tá causando muito dano a Kai'Sa. Já é neutralizado o Lucian, quem fica com a kill é um pouquinho essa ideia. Cai também a Leona, já cai na sequência o Nocturne. Já é mais uma eliminação, são duas pro Dir, uma pra Kai'Sa. Vence a luta! Computação UFO, que agora continua fazendo, enquanto o Pouquinhas Ideia tá dando o chase aqui, consegue atordoar, chega por aqui o Fritask, Pouquinhas Ideia segue indo pra cima, é o duelo dos dois caçadores, é mais um atordoado do Pouquinhas Ideia em cima do Mier, que tá levando bastante dano, enquanto isso o Dragão Ancião tá sendo feito, tá por aqui o Buenos Dias, vem a onda Sônica, conecta, entra, é provocado pelo Fritask, eliminado pelo McLean, e é Dragão Ancião! Para a equipe de computação da Federal de Berlândia, Dragão Ancião para Comp UFO, Fabrício! É, gente, o sonho acabou nesse dragão aí, realmente, a última esperança talvez da equipe da Raposa era pegar esse ancião. Com esse ancião agora na equipe da Compio, fica muito difícil deles fightarem qualquer tipo de situação aí. Vai tentar forçar uma fight, vamos ver como é que a Raposa vai lidar com essa situação, cara, tá bem difícil aí. Raposa que conseguiu até segurar bem a luta. O Ziggs tentou ficar encaixando suas bombinhas lá de longe, mas não encaixou muito dano. Complicada a situação aí, cara. Complicadíssima. Passamos da marca dos 30 minutos de partida com a alma do Dragão Luciano para a equipe de Comp UFO, que agora garante também o Dragão Ancião. Tem esse buff agora. Olha o dano que dá o só o W do setinha do mal. Entra agora o Fritask, vai provocar dois jogadores. Tem por aqui um pouquinho de ideia. O dragão vai fazer seu papel. Já elimina o primeiro. Pivetamano vai recuando. Gasta seu flash. Volta pra dentro agora da sua base. E tá por aqui um pouquinho de ideia. Vai ser atordoado. Vem agora a paranoia utilizada. Vai vir a bomba do Ziggs. É neutralizado. Um pouquinho as ideias, vai batendo em retirada o Fritask, que tava com pouquíssima vida. Vem a lança do Mier, acaba não conectando. Setinha do Mal ainda tá por aqui, onda sônica do McLean conecta. Vamos ver se ele vai pular, ele acaba recuando também. Setinha do Mal desviando das skills do Buenos Dias. Mais uma onda sônica conecta, dessa vez em cima do próprio Buenos Dias. E ele pulou, hein? Ele pulou, vem com a onda sônica, empurra o Ziggs em direção à sua equipe. O Insec acontece, vai cair o ultimate do Galho. Mas era o Galho, na verdade era o Fritask. Acaba chegando, entra, vai ser eliminado também o Piveta, quem é o foco, chega agora o setinha do mal pra luta, quem ficou aqui é o Multi Medeiros, Mier vai recuando, mas o dragão faz o seu papel, é mais uma eliminação nas mãos do setinha do mal, mais uma pra Kai'Sa, e é Ace para a equipe de Compufo. É, velho, belo Insec aí do grande menino que foi campado. McLean agora consegue afogar suas mágoas, tá metendo um chute em cima de qualquer um que ele vê pela frente. Stack de Tresk ali com uma certa maldade, já foi exportado, vamos começar a esquivar agora. Chega por ali, eu falei Galho, na verdade era o Fritask, porque eu achei que era o Multi Medeiros caindo, só agora que eu me liguei que o Galho e o Silas são no mesmo time, então brisei. Eu achei que era o Multi Medeiros que ia chegar com o ult do Galho, só que não tem que eu roubar o ult do amigo, né? Perdão, gente, é cansaço mental do último jogo do dia, velho.
Brisei. Guys, última do dia, né, bebê? Barão Nashor confirmado para a equipe de comp. É mais um objetivo conquistado por Pouquinhas Ideia e seus aliados. Galera de Compufo garante mais um objetivo. Dessa vez o Barão Nashor fica para eles. Não teve roubo do Ziggs, não teve roubo da Nidali, não teve roubo de ninguém. É Barão para a equipe de comp, que vem agora puxando a rota do meio. O Marçango no chat zaralhando, né? Clássico. Jogo pegado, Marçango. O jogo é lá e cá, entendeu? O jogo tá pegado, velho. Menosias vem punindo um pouco o time inimigo aí com suas bombas do Ziggs. Tá magro, tá 3/8. Passa o W da caixa, acaba... Ó, o Multi Medeiros tem a ultimate da Leona pra tentar o engage, hein? Roubou a ultimate da Leona. Aí o Sylas pode trazer um atordoamento surpresa pra luta aí. Atordoamento que os caras não esperam, né? Essa é a grande parada do Sylas, que ele sempre rouba alguma ult e aí faz um bagulho que ninguém espera, saca? Tipo aquela luta que eles venceram, foi por quê? Porque ele tinha ult do Nocturne, ele passou voando e conseguiu uma eliminação rápida na luta, saca? E agora ele tem a ultimate da Leona. Consegue levar essa T2 do mid, continua empurrando essa onda de minions, chegaram até a base da equipe aí da Raposa. Enquanto isso, o McLean sozinho na rota do topo leva a T2 também do top. 5-5 em torres, já se iguala o número de torres das duas equipes. Mier agora vem, o McLean tá sozinho nessa rota. O buff do Barão, o buff do Dragão Ancião já acabou. O do Barão ainda tem mais uma Quirera pra gastar. E continua a pressão da equipe. Ó, utilizou a ultimate agora. Não usou ninguém a ultimate, tô louco. Cai a T3 do mid, tá entrando por 15 ideias, já consegue atordoado em cima do creme. Teve ultimate do Multimedeiros, vai cair ultimate também do Galho. O Fritas que levanta agora o Dorival. Vem agora a paranoia, entra o Piveta Mano, mas cai no meio de todo o time. É provocado pelo Fritas que vai ser eliminado. Enquanto isso, o Multimedeiros acabou caindo para as bombas do Buenos Dias. Ressurge com o Anjo Guardião, mas já é prontamente eliminado. É mais uma kill para a equipe de comp. Dessa vez ficou para o Fritas que conseguem conquistar o inibidor da rota do meio aí. O time de comp continua a investida dentro da base da equipe da Raposa, que vai se defendendo como pode. As lanças do Mier, as bombas do Buenos Dias tentam segurar o que dá. Cai a T3 também do top. O foco agora é o inibidor da rota do topo, que também é destruído. Teremos Super Minions no meio e também no topo em vantagem para a comp. Entra agora o Fritask, vai passar o McLean também. Vem com a onda sônica, também com a fúria do dragão. Faz um boliche, enquanto isso atrás foi a batida. Já cai as duas torres do Nexus. O Nexus agora é o foco! E computação da Federal de Berlândia, Compufo, está nas quartas de final da etapa nacional da WebLOL, Fabrício. É isso aí, guys. O grande McLean, os caras abusaram do McLean ser cego, ter dificuldade de visão, ainda mais o Nocturne apagando a luz do Cegueta, mas mesmo assim não foi o suficiente, velho. Fritask, Setinha, Pouquinhas e Multimedeiros conseguiram cobrar esse camping aí do McLean e conseguiram garantir essa vitória e essa vaga aí nas quartas de finais. Parabéns a ambas as equipes, parabéns a CompuFo pelo ótimo gameplay e parabéns também ao TFPR por ter chego até aqui, velho. É isso. É, vimos ali que o top damage da partida foi o Setinha do Mal. Causou, mas por muito pouco, porque quem deu bastante dano também foi o Buenos Dias, nessas fights que teve aquela possível virada ali da Raposa, o Buenos Dias veio atacando suas bombinhas, quase foi o top damage, mas Setinha do Mal. Meus parabéns. Quem você acha que foi o MVP dessa partida? Setinha, vou dizer Setinha, né? Fritesk, assim, apesar dele estar no chat, ele ter jogado muitos dois jogos, parabéns. Mas ele foi o MVP Fritesk do primeiro, não foi, pô? A gente nem falou do MVP do primeiro, mas vamos dar pra ele com aquela âncora queima-roupa dele lá. Realmente, Fritesk fez um ótimo trabalho nas duas vezes aí que ele lançou o suporte. Viu, gente? O suporte tem o seu valor, tá bom? É maguilicheiro. Fritesk, Multimedeiros aí no chat, meus parabéns. Primeiro, parabenizar aí a Raposa, o TFPR Toledo, por ter chego até aqui. São vencedores de ter chego até os playoffs do Nacional, chegaram até as oitavas, acabaram caindo, mas mostraram ser um time muito bom. Deu pra ver que vocês são um time muito zica. Não é à toa que esboçaram uma reação, não se deram por vencido, quase viraram essa partida. São vencedores demais de chegar até aqui. Parabéns, o TF Toledo, obrigado por terem participado aí dessa competição. E meus parabéns aí
para a equipe de Compufa. A gente já conhecia vocês da época lá da Conferência Sudeste, apareceram diversas vezes aqui na live e agora aparecem mais uma vez, dessa vez para carimbar o passaporte de vocês para as quartas de final da etapa nacional da Web. Vão enfrentar aí a UFSCar Fire, né? Uma pedreira pela frente aí, mas tenho certeza que vocês vão dar o melhor para tentar essa vaga nas semis, para tentar seguir na competição, e vocês são um time muito capaz, um time muito forte. Meus parabéns, Compufo, pela participação, pela classificação, vocês são zica. É isso, gente. Aí mais uma vez, tá bom? Não aguento mais falar do meu link, do link do Balsano, custa você clicar. Quando você segue clicar aí e seguir, eu vou parar de falar, cara. Eu vou parar de falar, mas enquanto isso eu vou entrar na sua mente, cara. Eu vou estar aí na sua casa, cobrando sua mãe e seu pai. Eu sou pior que testemunha de Jeová. Segue eu e o Balsano nessa porcaria dessa plataforma que chama Twitch, a plataforma maravilhosa. Segue nós aí, pelo amor de Deus, mano. Vamos que vamos, caramba. Segue fechamos a gente aí, gente. Por favor, tá aí os nossos links. Depois de um sábado bem longo, um domingo um pouco mais tranquilo, com 2-0 no último jogo, terminamos aí essas oitavas de final da WebLOL. Se vocês gostaram do trampo tanto ontem quanto hoje, curtiram aí a narração, curtiram os comentários, curtiram a gente, se puderem seguir aí, colar nas nossas lives de segunda a sexta, vale a pena. Fabrício sempre streama ali à tarde, né, Fabrício? Eu sempre abro à noite ali pelas 8, 9 horas, eu tô online, Fabrício streama durante a tarde, então dá pra você ver toda a live do Fabrício e assistir a minha depois, não tem pra ninguém. O negócio é louco. É isso, gente. Obrigado a ambas as equipes, obrigado a todo mundo que participou do começo ao fim aí. Sábado que vem a gente volta com mais, sábado que vem a gente volta com as quartas de finais, cada vez afunilando mais, cada vez a galera mostrando realmente que a gente joga LOLzinho como ninguém. Região brasileira, ó, recheada de atrações, velho. Estamos caminhando para a finaleira da competição, fechadas então as quartas de final. Vou repassar para vocês que os confrontos serão UFSCar Fire contra Computação UFO, UTF Campo Mourão contra UTF Curitiba, o Azevos contra Avalanche. Essa é a chave de cima. A chave de baixo é Falcol Storm, a UFABC contra Pato Branco, o TFPR de Pato Branco aí, o Wataduck White. E a TCTC Krakens da UFSC contra Unesp Bauru, os Teixo Gods. Essas são as duas quartas da chave de baixo, certo? Semana que vem, sabadão, voltamos com as quartas de final. Temos 4 jogos, 3 são streamados, então possivelmente vai ter uma votação aí para ver que jogo que vai vir aqui para stream. Fiquem ligeiros, certo? Acompanhem o Instagram da Web para vocês votarem o jogo de vocês ser transmitido nessa live maravilhosa. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou mais uma vez. Obrigado, Fabrício, pela parceria mais um fim de semana. Tamo junto demais. E obrigado aos nossos patrocinadores, né, velho? Só tancamos esses 2 dias online graças a Red Bull, sensacional aí, ó, lançando esse energético maravilhoso. A Piratas aí, ó, essa peita sensacional, produz para sua Atlética com a melhor qualidade do mundo e também no conforto de uma XT Racer. Tô zero dor nas costas, rapaziada, porque eu tô no conforto de uma XT, beleza? Dá o papo aí, X-Clare. Cara, é muito bom, tudo excelente, cara. Eu só estou com fome agora, vou comer sentadinho aqui, vou tomar um Red Bull pra acompanhar o meu lanchinho. É isso. E vamos nessa, guys. Obrigadão de verdade aí, tamo together. Espero vocês sábado que vem, demorou? Um abraço, velho. Contamos beijão. Com a participação. Contamos com a participação de todo mundo aí sábado que vem. Obrigado mais uma vez pela companhia nesse fim de semana. Até fim de semana que vem, até sábado, rapaziada. Tamo junto, essa é a WebLOL, campeonato de League of Legends desenvolvido pela maior e melhor liga de esportes universitária do Brasil, a Web League. Até sábado que vem, guys. Um beijo no coração de todos, se cuidem, respeitem o isolamento social, usem máscara, usem álcool em gel. Um beijo a todos, é nóis! Ah.